Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos à nossa última live pré-copa. Caramba, hein? Parecia que essa Copa não ia chegar, não ia chegar, tava demorando. Agora a gente tá muito perto do início. E nessa live, especificamente, a gente vai falar aí das nossas, trazer nossas previsões aí. Pegar aqui é esfregar a, a bola de cristal aí, falar ó, quem passa, quem não passa, enfim, das nossas opiniões, claro, também de uma forma recreativa, mas também. Com o nosso pensamento profissional. Então, boa noite a todo mundo que tá no chat. Manda esse salve que a gente vai aí ler seu comentário. E boa noite ao Milan, boa noite ao Jonas Caetano. Salve aí, rapaziada. Fala, galera. Tudo beleza? Boa noite a todos aí. Realmente, né? A gente está numa maratona de lives. Essa aqui é a live final antes aí da, da bola rolar. Domingão, a bola já rola para Catar e Equador. Uma da tarde aí. O Brasil inteiro vai. Quem gosta né, de futebol vai parar para assistir essa partida, provavelmente, né? E aí o Brasil que na quinta-feira, né? E aí, vai ficar, aí vai, pegar, vai ficar sério, porque se o Brasil já empatar ou não, ou não ganhar a primeira partida, vai, vai dar aquele fio na barriga. Vamos ver aí qual vai ser a nossa previsão para o Brasil. Fala aí, Thiago, beleza? Boa noite. Fala aí, galera do chat, todo o pessoal que está acompanhando as lives, né? Essa aqui vai ser a nossa última live. Acho que a live mais esperada, cara. Aquele palpitão, aquele bolão até a final. A gente vai fazer os nossos classificados em cada grupo, palpitar oitavas, quartas, semifinal e campeão. Então vai ser bem legal, participem com a gente aí no chat, deem a opinião de vocês e é isso aí, bora pra cima. Tem um tire list também que o Gabigol preparou aqui pra gente, pra gente selecionar as equipes mais fortes, aquela equipe que pode ser surpresa, aquela equipe que talvez pode, talvez também ser um vexame na Copa, né? A gente tem aqui alguns palpitões de vexame, mas enfim, vamos acompanhar aqui com a gente e boa noite aí pra todo mundo, galera. Vou mandar um salve aí para o Jaime. Manda um salve aí, tiozão. Manda um salve aí para Jaime. Obrigado a todo mundo que está acompanhando a gente aí, que está no chat aí. E ó, pode deixar a sua opinião no chat aí, conforme nós vamos é, falando sobre as nossas previsões, a tier list, vai ter uma tier list também, né, Gabigol? Com certeza, cara. Vai ser bem da hora. É, até, inclusive, ali o canal Password mandou ali. Estou apostando no Holanda, estou muito fora, acham? Ó, a gente vai falar sobre o Holanda aqui também nesse programa. O Jaime já trouxe a questão ali do Dorival se o Tite é uma boa, velho. Dorival é um cara experiente, né? Chegou muito bem aí no, no Flamengo, né? Ganhou títulos e tal, melhorou a equipe. Mas sei lá, eu assim nunca fui muito fã do Dorival, assim pessoalmente falando. Mas os números deles dele, falam por si só, né? Não é tão tão gritante assim, não. Um outro nome que muita gente fala e esse eu até defendo, para ser sincero, que é o Fernando Diniz. Eu não gosto do Fernando Diniz no meu clube, mas talvez. Em questão de Copa do Mundo, seleção e tal, talvez ele dê certo, né? Pessoal, até porque até o os, o os próprios jogadores ganhar. gostam. Rogério, Rogério Cine! É o Rogério Cine que o tá aí. É, um, é, um é cara. O Rogério é um bom perfil para seleção, eu acho. Não tem nenhum treinador brasileiro assim, muito. Muito. com experiência realmente, que dá para cravar esse é o cara, né? Como era o Tite algum tempo atrás, como era o Mano também, é, é um momento mais unânime assim, né? Cara, eu gosto. Eu gosto do, do Abelão, do Palmeiras, velho. Eu, eu acho ah, que, tudo bem que, ele é portu, que ele é português, enfim, que não, nunca pela primeira vez seria um técnico estrangeiro, mas por que não? O cara já conhece aqui o país, conhece os jogadores, eu acho que ele se encaixaria bem, fala é. português, eu não, não vejo nenhum problema não em ser o, o Abel Ferreira, cara. É um aí cara ia dar é é da com a. A, a mídia, né? O pessoal gosta de <laughs> pegar no pé dele. Imagina ele, <laughs> técnico da seleção, e ó, se seu, na orelha dele aqui todo jogo, <laughs> velho. É complicado, é <laughs> não. Mas, mas fato é que você vê, gera discussão esse assunto exatamente porque a gente não tem uma unanimidade, tipo aquele nome que, pô, escravão é, é, é esse, é esse, sabe. Hoje em dia não tem é, lá atrás, né? Quando o Tite foi se tornou técnico da seleção, ele era. Hoje em dia ele já não é. Mesmo sendo ainda técnico da seleção, então pô, velho, ser técnico da seleção brasileira é complicado demais. Deve ser tá doido. difícil, velho. Né? Tá doido. Mas ó, galera, já um monte de gente já falando aqui no chat. É, só dar uma passadinha rápida aqui no chat para a gente finalizar e depois a gente já começa a trazer o nosso conteúdo, né? É, antes a gente de trazer a tier list, eu vou fugir aqui um pouquinho de script, rapaziada. Queria colocar alguma, alguns pontos aqui é, para a gente falar, vou trazer só o, o espaço aqui da convocação né, das seleções, para a gente comentar um pouquinho sobre um assunto que eu, que, eu venho, que eu venho percebendo que vem acontecendo bastante, que é o que muito jogador lesionado, né, cara? Caramba, hoje a Argentina perdeu dois jogadores por lesão. É, por sorte, não sou jogadores-chave aqui da equipe, mas eu vi também hoje na ESPN, estava acompanhando, o pessoal está um pouco com dúvida em relação ao Richarlison, se ele está 100%. Então, muito jogador baleado. Né? E eu vi um estudo que a seleção brasileira chegou. É uma das equipes que mais estão rodadas, sabe? Fisicamente falando. Né? Os jogadores da seleção brasileira é, têm o maior desgaste nessa Copa. Vocês acreditam que pode afetar? Negativamente para a seleção brasileira, essa questão de chegar com os jogadores um pouquinho mais cansados e tudo mais? Posso falar Cara, essa primeiro fala para te fala, dar um Thiago. contraponto? Vou te dar um contraponto, Gabica. Eu vi também outra notícia que eu não, me engano, eu não sei quais jogadores são eles. Eu vi que cinco jogadores do Brasil, eles também vêm com pouca rodagem. Não sei se é o Alexandro, eram dois ou três de defesa e, e tinha alguns atacantes também, o meio-campo, eu acho, talvez o Paquetá, não me lembro agora. Mas simplesmente esses. Eles, pela, não, pela jogaram lesão, né? eles é. não jogaram muito. Eles não jogaram muito nessa. Até agora, até o final, nessa temporada que Isso pode ser um ponto positivo também, porque eles vão chegar mais resguardados. Tem, Mas tem inteirão, a questão mano. do ritmo de, ritmo de jogo também, né? Que pode influenciar, né? Numa Copa você não é. tem tempo de pegar ritmo. Mas o Brasil, a intenção é chegar numas oitavas, quartas de final tranquilamente. Então, provavelmente, nesses primeiros jogos já, já dá para pegar um bom ritmo de jogo esses jogadores que não vêm com tanta rodagem, né? É, eu acho assim que também tem questão que todas as seleções estão prejudicadas, né? Então vai essa questão das lesões e também os jogadores desgastados. A gente está vendo não só em uma ou duas seleções, mas quase praticamente em todas as seleções, né? E é uma pena, porque, por exemplo, o Sadio Mané, que a gente queria muito ver jogando por Senegal, Triste, por né? exemplo, ficar de fora da Copa, o principal jogador da, da seleção. É, o Senegal não é igual o Brasil, que por exemplo, ficar fora um jogador aí, tem outros bons para repetir. É meio que né? acaba o time, é, né? Acaba, meio que acaba até os outros jogadores, vai né? ficar um pouco chateado, o clima lá no vestiário deve pesar um pouco também. tá meio complicado, né? Mas acho que vai acabar afetando para todas as seleções é, essa questão do desgaste dos jogadores. Né? Boa. Ó, oh, o canal PES World falou ali, ó. Oh, tô muito com a confiança nessa Holanda aí, viu? Surpresa para vencer a Copa. É verdade, a gente vai falar da Holanda aqui logo mais, e é uma seleção que estão se falando um pouco, né? É, não estão confiando muito e tal. Soltou hoje, inclusive, a análise da Holanda Nega. Né, oh, tá lá no canal, né? É. Tá, tem várias análises lá no canal. E agora a gente vai intensificar hum. e vai sair pelo menos dois vídeos aí, já tendo pente aqui com a seleção da Inglaterra, logo mais sai a análise. E, e é isso. E a Holanda, cara, é, falando agora de convocação de nome, pô, quebrou minhas pernas, velho. Porque <laughs> o Silence era o goleiro titular, ele, ele chegou a testar outros goleiros. E aí, ele não levou o silêncio, velho. Quebrou total, tá ligado? A Nossa, ele de, levou um jogador experiente lá, 39 anos, primeira Copa do É, que possivelmente vai ser titular. Dessa. Esse aí é o goleiro, titu... vai ser o goleiro titular. Tá em briga ainda. Você vê que é ah. engraçado que os caras estão chegando na Copa do Mundo é, sem um goleiro titular. Então, talvez esse seja o, o ponto que me gera mais luto. Porque, assim, eu vejo bastante jogo do Ajax, né? Trabalho bastante o Ajax. E, e o Renko Pazver não é um goleirão assim, não, viu? 39 anos, pô, é legal pra caramba a história, porque ele nunca tinha sido convocado, foi convocado essas últimas convocações, tá numa Copa do Mundo, né? Pô, é uma história de esperação, né, de certa forma, né? Porque é muito difícil um cara, 39 anos, né, ter sua primeira convocação. Mas, assim, não é um goleiro muito confiável. O Justin Billow, eu não sei se é assim que fala, né, o goleiro do Feinert, olha pra você ver, cara, como o Vangal é, é imprevisível. Ele não convocou na última convocação esse cara aqui, tanto que a imprensa holandesa chegou a colocar, isso eu pesquisei, Twitter e tal notícia, que ele tava fora da Copa, porque ele convocou quatro, cinco goleiros e não convocou o cara. E na lista final o cara apareceu, tá ligado? Então, tipo assim, ele tem muita dúvida em relação ao goleiro. Se fosse o Silis, eu já achava fraco. Agora, as opções que ele tem aqui, sinceramente, para mim é, é meio que a mesma coisa. Por isso que eu acho que o. O Pazver, pela, talvez pela experiência de vida, né? Nesse caso, nem de seleção, ele ser titular. É, Mas tem o Gabica, outro... A Holanda tá sempre foi uma seleção meio estranha, né? Em relação a gol, assim. Eu não sei, acho que foi 2014 também. 2014, que né? Entrou que reserva né? Entrou reserva para o Pênalti, né? É, que... gol. né? Com o Gaal, Com Van... né? É, eles têm uma, uma característica, uma história de de fazer umas loucuragens assim nesse nessa posição de goleiro, né, Holanda? <laughs> é verdade, é verdade. E, e além disso, né, o Vangal também deu uma surpreendida, trolevou o Xavi Simons, né, do PSV. Ex Paris Saint Germain, ex Barcelona, já deu muita treta lá atrás entre o PSG e o Barcelona brigando por ele. Não jogou em nenhum dos dois e acabou é, sendo convocado. E detalhe, o cara nunca tinha sido convocado. Vamos para a Copa. Pum. Foi igual o o Suflamucuco na Alemanha. Pum. Vamos para a Copa. <laughs> Então, o Vangal é um cara que surpreende bastante, né? Até o Fábio Menezes falou: oh, gosto muito da seleção da Holanda, mas essa defesa toma muito gol. É, com o Vangal, se não me falha a memória, nessa volta eles estão até invicto, parece que não perderam jogos, né? Mas de fato é uma seleção que toma mais gol, sim. Tem algum Olha outro ponto aqui, que vocês consideram? A Ana tá ah. iludida aqui, ó. A Ana falou: Brasil é que sem sombra de dúvida. Depois da live do Clubão de ontem. Estou 101% iludida. <laughs> Hashtag para, Eu velho. acho que todo mundo, cara, todo mundo tá meio iludidão, né, velho? Tá meio iludidão. É o, Brasil, o Brasil não passa nem da fase de grupo, você é ia assim, ser um bar, quente, Puta. Não, vai passar assim. Ia ser é foda. Lá, ia, ia, ia ser o vexame. Ia ser o vexame da Copa. Maior vexame da Copa. Podia sair qualquer seleção na primeira fase, menos o Brasil. Vai. É uma pressão. Meu Deus Brasil do céu. Também, né? Cara, é que a gente não fala muito, por quê? Porque o Brasil é, é entra. Não teme ninguém, né? Digamos, entre aspas, né? Pelo menos. Hum. Mas assim, o grupo do Brasil já. Se a gente for chatinho, colocar na ponta mas, do, do lado. Chatinho, mano, velho. tá de um grupo chato, cara. Grupo chato. É um Se começa um pouquinho chato. mal, não joga bem o primeiro jogo, vem uma pressão forte da mídia, dos jogadores. Da... Vai ser tenso, cara. Não é fácil lidar. Mas o primeiro jogo é importante. Isso é meio clichêzão, né? Mas, enfim, ganhar o primeiro jogo dá uma tranquilidade. O cara empatar... Empatar ainda tudo bem, mas perder, aí a pressão vem forte, velho. Aí vai pressão ser foda. Tem que Boas seleções é, europeias, fortíssimas, velho. Tá doido, velho. O é... Suíça e Sérvia jogaram Itália e Portugal para repescagem, já, né? Então, não é seleção boba, né? Então, é, Camarões, Camarões também tem bons nomes né, mas é que Camarões é pelo menos assim, os jogos que eu vi é um time que que ele não é muito organizado, sabe, taticamente falando, mas mesmo assim ainda tem um Chopo Moutinho que tá metendo gol pra caramba, né, virou o Ronaldo nessa fase aí, né, tem o, o Toquecambi do Leão que é bom jogador, o Abubacar também é bom jogador, o Zambuanguissa que tá no Napoli tá, nossa uma temporada, melhor temporada da vida dele tem alguns nomes, o Naná, goleiro daí. Pô, é, bom mas também, é. é, mas é que o grupo deles é muito complicado, né? É. Tem como, né? Não tem como o Brasil temer o Camarões com todo o respeito, né? Aqui o Jaime, ó, a Argentina, sei não, viu? Daqui a pouquinho eu vou falar a minha opinião sobre a Argentina quando a gente começar a fazer a Tire List. Eu também não sei não se é tudo isso, hein? Não sei, não, cara. <laughs> Agora, é, só para trazer um, um outro ponto também, é a convocação da França me surpreendeu bastante. Porque eu achei que tinha algumas outras boas opções para o Deschamps levar. Por exemplo, né, ele acabou levando só o Théo Hernandes. Tudo bem, Lucas Hernandes também faz lateral esquerda. Mas poderia ter levado o Mendy do Real Madrid. Uh, na, na ala direita, cara, o Jonathan Klaus jogando demais. Melhor ala. Para mim, a melhor opção, se ele for jogar com três zagueiros, era o Jonathan Klaus voando no Marseille. E ele não levou, sabe? Então, realmente, ele surpreendeu. Até na análise eu falei muito. E aí, depois teve essa lesão aí do em Cucu, teve a, essa questão do cantê mas eu acredito que vocês, vocês vão, a galera vai me xingar, mas o Rabiot vai ser titular, viu? Não duvide que o Rabiot vai ser titular nessa França, viu? Rabiot e Tchouameni, pra mim, eu imagino que vai ser o meio campo. O Dechampo criticou muito o Camavinga, que ele não foi bem aí nos últimos jogos, né? Não duvidem que o Rabiot vai ser titular, hein? Nossa, caiu de um Pogba, de um Kantê pro, pro Rabiot, hein? Na tua análise, qual que, qual, qual que era o meio campo titular, Gabica, que você tinha projetado? Até então eu já imaginava, o Pogba eu nem cheguei a citar, porque eu já imaginava que, que o Pogba ia ficar de fora, né? Porque ele já estava lesionado. E eu tinha colocado o e Kantê. Xameni Aí as opções de fato eram esse daí, Rabiot, Fofaná. E eu já imaginava com o Rabiot. Eu tinha colocado até o Rabiot como opção para o caso ele não fosse para a Copa, né? Porque quando eu gravei o vídeo ainda tava meio que indefinida, né? Não sabia se o Kanté ia ou não ia, né? E o Kanté Entendi. também tá tá nos piores épocas dele aí, muito por conta de lesão também. Né? Entendi. Ó o Dinizóvia, ó Dinizóvia, dinizismo, quase dinizismo, hein? Mas né, é um sinal, hein? Tô, tô com ele aí, ó. Tomara, velho, eu tô torcendo pro CR7 pelo menos ir bem nessa Copa aí para Pagar um pouco da. Será da temporada que o 7 vai jogar a vida na Copa? Vai jogar vida, <laughs> é, ah, não, jogar né? vida, a, vida, é vida. a chance dele dessa temporada, porque se ele for mal na Copa, aí pode esquecer e vai voltar pro esporte com os rabos embaixo das pernas, velho. É, então. É complicado. É... Ó, o Fábio Menezes falou uma coisa que é importante, isso eu concordo mesmo. Quem espera uma Copa fácil pro Brasil sabe que não vai ser, futebol se iguala muito dentro de campo com as táticas de cada seleção. Isso eu concordo mesmo, Fábio. É, a gente não tá tão preocupado, por quê? Por causa do. Da questão do. de ser o Brasil e tal, mas, claro, todo jogo é difícil, Copa do Mundo, velho. É. Se a gente for lembrar, a França 2018, penou, penou para fazer gol na Austrália. E vai pegar a Austrália, inclusive, é, nessa Copa também Faz de gol. novo. Então, isso daí é exemplo. A gente tem é, 2014, cara, o Irã segurando um 0 a 0 até os 90 cacetados, depois o Messi acertou um chute de fora da área. O Irã também é uma seleção que. Que pouca gente fala, sabe? Porque assim, não é uma seleção que tem muitos nomes, mas é uma seleção muito chata, cara. Muito chata, Por quê? Porque é um time retranqueiro, velho. E querendo ou não, é difícil, né? E, e a essência deles, né? Que tipo assim, eles vão chegar na Copa e falar assim: não, a gente vai meter uma retranca aqui. Não, cara. É porque a essência do Irã é essa. Carlos Queiroz, técnico português ali, retranqueiro pra caramba. A gente vai ver linha de seis, viu? Desse Irã. Pode escrever. Nossa, além de seis é foda, hein? E aí, Fora, é um cara. jogo só, é um jogo só, cara. E todo mundo começa a ficar mais ansioso. Por mais é, experiente que, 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 a, que a gente tenha uma seleção muito boa com bons jogadores, e ainda numa estreia de Copa do Mundo, os jogadores eles vão ficando ansiosos conforme o tempo vai passando e você não vai conseguindo marcar um gol. É, é difícil lidar, o cara tem que, tem que tensão lidar com a tendo tempo, né, é, é foda. Não, ó. Como a galera já está pedindo opinião de onde vai ficar tal, onde vai ficar tal, aí é só responder mais duas perguntas aqui. Ó, essa aqui do Félix eu não vou ler, tá? Mas ele já falando sobre o german cano, pô, é difícil, cara. É, não tem como. Tem um vídeo bem legal. Se dá uma olhada lá, Vitor Canedo, lá no Instagram, ele explica exatamente o, os motivos que o cano não é nem citado em convocação, não tá nem entre os 55, né? Mas resumindo para você, o fato dele não ter tido carreira. É, na Argentina, então ele não tem identificação com nenhuma sele... nenhuma equipe lá. Isso pesa, parece que não, mas pesa. Porque aí depois A imprensa é... não fala muito, né? A imprensa não fala muito. Ah. Ele é meio que um desconhecido lá. Então ele foi fazer gol lá na Colômbia, já tem uma idade mais elevada. E também o ponto de, de não ser um jogador que não joga em Europa. A gente acha que isso daí só pesa no Brasil, mas pesa na em outras convocações também. Então no caso do Cano, por isso que ele acabou ficando fora. E também. Não tem como a gente falar, né? A seleção Argentina tem o Lautaro Martinez e o Julian Álvares no banco. Então é uma briga complicada, né? Um tá no City, já fazendo gol, chegando agora, né? Fez muito gol no River Plate. E o outro é um dos principais novos da Internacional de Milão, né? Então, realmente eu tava ele agora, é uma difícil. Eu tava agora lá na Argentina, cara, e é 24 horas os canais de esporte. Eu não sei como é que tá aqui, eu não assisto muito TV, muita TV, no aqui Brasil. Aqui tá direto. É 24 horas Copa do Mundo, cara. Os caras estão com quatro cinco câmeras em cada lugar lá de doha e a é entrevista é entrevistando os indianos e e tá uma loucura lá os caras já estão no clima de copa inclusive eles entrevistaram o cano cara que o cano ganhou agora acho que a chuteira ou ganhou a bola de prata da, da espn se não me engano entrevistaram o cano e ele falou cara eu tô indo lá pro catar para acompanhar os primeiros jogos ele vai assistir os primeiros jogos da argentina os argentinos eles têm essa identificação muito forte cara os jogadores profissionais os caras vão lá Apoiar a seleção deles, sabe? É louco isso, né? Obviamente, aqui também tem isso, mas é, não sei, assim, às vezes o cara, um jogador profissional, ele prefere sair de férias pra curtir a família. Não, o cara vai lá pra assistir a Copa do Mundo, velho. É muito louco isso, né? É muito doido, né, cara? É foda. E só respondendo o Jaime aí, Gabigol, levaria o Gabigol e Rodinei pra Copa? Cara, é... no esquema do Tite não adianta, cara. Ele não precisa de lateral igual o Rodinei. Rodinei tem, cara, foi um dos melhores laterais aí do, do Brasil aí na última temporada. Mas é um lateral de profundidade, não tem muito estilo. Então, isso daí que eu acho que é difícil da, da gente entender, mas fazer o quê? É dentro do sistema de jogo do técnico, né? Tem que levar jogadores que encaixam no sistema de jogo dele, né? Então, é um pouco complicado. Mas assim, pela bola, pela bola... Sim, pela bola ele até merecia. E aí sobre o Gabigol, velho? Eu, eu também não deixaria de fora, mas também não é Nossa, meu Deus, isso é porque o Brasil tá muito bem servido, né? Eu teria ficado puto é muito da grande, vida... né? Igual é... o Cano, velho, com conhecimento. Exatamente, é para mim né? é a mesma coisa que o Cano, cara, é uma concorrência muito grande. Eu ficaria puto se levasse o Matheus Cunha e levasse o Gabigol. Aí eu falar, pô, aí é demais, né? Mas é dado aí o que ele que foi feito, eu acho que a convocação tá OK, né? O Daniel Alves ali é o que dá para reclamar, mas do resto tá ok. Oh, quase 20 minutos, hein? Né, 20 minutos de, <laughs> de resenha, de resenha, aí, resenha. De <laughs> da Copa Eu do nem mundo. começou a tier list ainda. Né? Nem <laughs> começou, mas ó, galera. Seguinte: ó, explicar para a galera aqui o que é tier list, né? esse nomezinho bonito, mas basicamente a gente vai colocar é, em prateleira, né? Como a gente vê em alguns programas esportivos aí, cada seleção no seu lugar. E aqui a gente tem quais categorias, ó? favoritos do Mundial. São as seleções favoritas, né? O nome já, fa... já fala muito bem. Corre por fora, que é aquela seleção que não é aquele super favorito, mas é um favorito. Surpresa da Copa, aquela equipe que você acredita que vai surpreender. Chance de oitavas, né? Que é uma equipe que você acredita que vai passar pelo menos na fase de grupos, né? Ou seja, classifica na fase de grupos. Cai na fase de grupos, com é aquela seleção que vai fazer os três jogos, vai ficar por ali. E por último, o Vexame, que essa aqui é mais complicada, né? O que é o Vexame, É uma equipe que Todo mundo espera muita coisa, né? E às vezes não vai é, virar fica nada, ativa né? Expectativa alta e vexame. Expectativa né? alta e, é. e desempenho baixo. É. Se puder aumentar um pouquinho, Gabi, é. dá um, um, deixa eu ver se um consigo um para ficar um pouco mais. Aí acho que aí fica melhor. É, acho pra que aqui fica legal para galera Isso. ver, né? Deixa eu ver Isso. se consigo. Ah, aqui ficou bom demais, hein? Ficou show. Dá para galera ver aí, né? Depois vocês avisem aí no chat se dá para ver. Mas ó, vamos começar. Eu peguei uma aqui de, de escudo. De vez peguei uma de seleção, mas é que essa daqui tinha uma lista mais legalzinha. Mas vamos lá, começando com a Arábia Saudita, a gente vai fazer, só para o que a gente combinou aqui, é fazer, como nós somos três, a gente vai por votação, se os votos divergir, a gente manda para vocês no chat e vocês decidem onde vai cada seleção, fechado? É isso? Bora! Palma na bala? Bom, Fechou. começando então com a Arábia Saudita, que na minha opinião, cai na fase de grupo. Para mim também, cai na fase de grupos. É, não Tranquilo. tem como colocar vexame chame porque gente não tem expectativa nenhuma é. na, na nada. É. Certo, né? Então cai <laughs> na fase de grupos também. Só acho que não tem muita conversa. Eu acho que esse daqui é, é o que tem, gera menos dúvida, né? É. <laughs> Vai, vamos lá. Então deixa eu ver se eu, eu queria mudar essa cor aqui do, do template aqui, esse talvez colocar um branco aqui de fundo aqui, ó. I change background aí. Yeah. Deixa eu ver se Vamos ver qual cor fica melhor para ver. Vocês avisem aí. Nossa, o amarelo vai misturar tudo ali. Deixa eu ver um cinzinha claro. Eu acho que fica bom, né? Cinzinha claro é, fica, fica bom. Coisa, fica bom, fica né? Bom. Show de bola. Aí dá para a... ver melhor escudo aí. A galera que tá acompanhando aí já deixa o like, ó. Mínimo 50 likes aí pra <laughs> gente começar a tire list aí. Quero ver. Boa. Ó, o Alês perguntou ali por que, que tem o logo do Peru. É que essa daqui tinha também uma, uma faixa que não ia passar da repescagem. Então tem o símbolo da repescagem. Mas aí a gente não coloca eles. Boa. Vamos lá, então. Segundo, Austrália. Lembrando que a Austrália tá no grupo da França, né? França, França e Tunísia. Exato. Para mim, cai na fase de grupo. Cai na fase de grupo também. Isso aí é... Também para mim. Então, você ouviu o jogo da também. Austrália e Peru na repescagem? Pelo amor de Deus, que joguinho feio, velho. É um Dois, deu... dois <laughs> covardes e Não faz nada dentro é. de campo. Para mim, vai passar vexame, vai passar vexame e cair na fase de grupos, velho. É, a Austrália é um time arrumadinho, sabe? T é, taticamente falando, é um time que todos os jogadores sabem o que faz em campo, só que é um time fraco, né? Não tem o que falar. É um é é fraco, Dois Não tem jogadores. ofensivo, né? Não tem é. como criar jogada, né? Não, é? Não tem criação de jogadas para poder Olha, machucar até... o adversário. É, então. Agora, até aqui tava fácil, né? Agora já caiu uma Bélgica aqui da vida. Agora eu quero ver, eu vou deixar vocês responderem primeiro. Bélgica, onde fica a Bélgica aqui na nossa tier list? Rapaz, caramba, Bélgica... essa aqui já tem que pensar um pouquinho mais, hein, <laughs> cara. Eu vou colocar ó, vexame, velho. Vou colocar vexame, vou colocar vexame porque eu acho que a Bélgica não chega mais aquela geração belga já tá no declínio, já já é a última <laughs> Copa de esperança da geração belga. vexame para mim, claro, vexame. cara. Eu, eu tô entre surpresa da Copa e corre por fora. Eu acho que corre por fora. Surpresa da Copa, acho que é um... não é surpresa, não seria uma grande. Corre por fora, eu acho que a Bélgica tem chance, cara. De chegar pelo menos umas quartas, assim, sabe? No final. Pô, eu, eu também acho que eu fico no corre por fora, viu? Eu vou fazer dois votos aqui. Na democracia, né? é votar em corre, corre por fora. Mas é um voto perigoso, viu? <laughs> é um voto perigoso. Pra... Porque, assim, a gente poderia também, talvez... É, não dá para colocar a Bélgica como surpresa, né? É difícil colocar, né, velho? Porque é um time que tem muita gente conhecida. Tem o Kevin De Bruyne e tudo mais, né? Então, para mim, corre por fora. Eu acho que é onde encaixava ali. Não tem jeito. Qual que é o cruzamento da Bélgica? A Bélgica está no grupo F, né? O grupo E. É... Deixa eu ver aqui o grupo E. Acho que é da... não é da França, né? Não. Não, a França é da França. O E, deve e Alemanha, Alemanha e Espanha, deve, possivelmente, Na Espanha. Pegar já nas oitavas. Então, assim. É. Não me surpreenderia, por exemplo, a Bélgica caindo umas oitavas. O grupo da Bélgica até que é tranquilo de passar. É Canadá, tem a Croácia e tem também Marrocos. uma outra. Marrocos. Então, assim, dá pra passar tranquilo, mas aí já nas oitavas já deve pegar um time já Espanha, Alemanha, não, Bélgica pode cair nas oitavas já nessa é, pode, Mas se chegar nas quartas, já é um corre por fora já, nas quartas, Sim. né? Se ganhar as oitavas, já meio que já categoria. Um grande, né? É. é, tiraria um grande. E Camarões, velho. Camarões, para mim, cara, cai na fase de grupos. Pegou um grupo muito complicado. Talvez Sim. outro grupo faria conseguiu fazer alguma outra coisa. Mas não quero induzir vocês, hein? Uhum. Só tô explicando uhum. meu voto. Fala aí, é, Caetano. Eu, eu, eu acho que Camarões é o mesmo cenário ali de Austrália, Arábia Saudita. Caiu um grupo difícil, né? Para o um nível da seleção. Então é difícil surpreender e avançar pro mata-mata. Acho que também dificilmente. Se vai ficar a segunda vaga ali do grupo do Brasil, vai ficar entre Suíça e Sérvia provavelmente. Eu acho que Camarões dificilmente chega aí com chance na última fase, da última rodada contra o Brasil. Não sei não. É, eu, eu isso, também né? acho. Camarões é a primeira fase também, cai na, na fase de grupos. Isso. Galera, vai comentando junto aí também. Agora a gente vai falar do Canadá. Vocês já dão opinião no Canadá aí. Uhum. Bora lá então. Canadá. Ai, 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 ai. <laughs> Alguém quer começar aí? Para Canadá... manter minha lógica, Para manter minha lógica, eu coloquei a Bélgica de vexame. Então a Bélgica vai cair na fase de grupos. Quem vai passar no lugar da Bélgica vai ser o Canadá. Eu vou colocar a surpresa da Copa. Pode colocar aí, ó. Canadá, surpresa da Copa. Chegar vou... nas oitavas seria uma surpresa da Copa já, o Canadá. É, o problema é que já vai cruzar a Alemanha e a Espanha. aí se passar por Alemanha ou Espanha, aí sim vai ser a surpresa da Copa de fato. Porque imagina o Canadá passando por a Alemanha e a Espanha e chegando em umas quartas de final. O Canadá vai ser a Costa Rica de 2014. Pode anotar. <laughs> criminho, criminho na Copa, velho. Cara, ah, é eu exatamente. acho que o Canadá cai na primeira fase. Não, Ainda mais uma seleção que jogou poucas Copas do mundo, tem pouca experiência. Acho difícil ser um crime, assim, realmente fazer algo diferente disso, ainda mais com a Bélgica no grupo. Eu acho que Canadá fica na primeira fase, na minha opinião. O oh, acho. Que... tá comigo, Agora, ó. Né? Bélgica vexame, gente... tô com o é. Jonas lá. Olha, a gente vai ter que deixar pra galera, porque pra mim é Canadá, assim, não é nem vexame nem surpresa. Ele vai ficar em chance de oitavas. Então a gente vai deixar pra galera votar entre os três, então. Foi chance de oitavas, eu citei Milan. Milã. Eu sou primeira fase o Canadá para mim cai, cai na, na primeira. primeira fase né Eu cai na, vou na fase fazer de surpresa. grupo é ficou ficou empatado aí né vamos ver a galera do chat ó primeiros três votos aí de seguidos aí para algum desses daqui que a gente citou é onde vai o Canadá tá vendo Jean já, já falou chance de oitava surpresa cai na fase de grupo um de cada <laughs> tá mais cai mais cai na fase de grupo hein tá mais ah, na aqui, aqui na ó, fase de grupo. bastante gente fase, aí é. cai, cai na fase de grupo voz do povo aí uhum. Definiu, então Canadá cai mas assim ó um ponto ali que o Bos até chegou a citar ali cara é que assim o Canadá é um time que não é muito maduro sabe essa que é a minha preocupação eu acho que tem qualidade mas é um time muito maduro por isso que eu eu fico sabe nessa daí briga porque o grupo é querendo ou não tem um é meio dividido né O grupo do, do Canadá mas Catar nosso o anfitrião aí da Copa para mim eu vou falar rápido, cai na fase de grupo e não tem discussão. Senegal, Holanda e Equador que brigam por vagas. É, é para mim também, para mim também. É, esse aqui, esse aqui vai ser para mim, vocês já ganharam, né, igual, mas eu não vou votar tá igual vocês não. Eu coloco como surpresa da Copa Catar Para mim é tem isso. chance de classificar para as oitavas rapaz Pode o shake o, o na torcida ali vai fazer tanta diferença assim que a única, a única coisa boa do Catar <laughs> é um o Mandlicano, de campo velho o shake vai conseguir empurrar o time ali mesmo na torcida <laughs> olha Agora a gente vende. Cara, mas ganhar, de... por exemplo, ali, ganhar do Equador, não é nenhum. É, dá uma animada. É, é, é. A ódio do Catar na estreia tá acho que três e pouco. Assim, ganhar não seria uma surpresa é. ganhar do Equador. Já vai pra três pontos, aí vai pro jogo de Senegal, já é jogo da vida. Pode é, ser e de... que Nossa, Senegal assim, sem mané, né? Senegal é, sem Mané, assim, é. pega um empatezinho, talvez, <laughs> ali com, com a. Qual que é a, com a Holanda? <laughs> e aí classifica, <laughs> velho. É, não é Olha, possível. Assim, ser, lá, é. Para ali, graça, Catar, não dá nem pra dizer que vai a passeio, já que vai estar em casa. <laughs> <laughs> é, não vai nem visitar algum algum monumento, né? Nem nada do tipo, né? <laughs> mas, mas enfim, querendo ou não, tudo isso que, que vocês citaram, apesar de eu acreditar, porque aqui eu tenho eu, eu tenho que escolher, né? Eu tô indo mais pela lógica, pela qualidade. Mas é igual vocês falaram. Porque assim, imagina nesse primeiro jogo, numa empolgação, os caras vai e metem um a zero nesse equador, meu amigo. Eles vão acreditar. O, Pô, segundo três é, o segundo véio. jogo é com o Senegal, já, né? Então já se, se vence é. esse primeiro, já é o jogo da vida, porque se vencer o Senegal aí já tá garantido, basicamente. É. Porque eu, se, se ficar com, contra a Holanda já é mais complicado que é o último jogo. Então vai ter que tentar fazer esses dois jogos de estreia aí. Tem um bom técnico. Tem um bom técnico. Félix Santos é um técnico muito bom. Ó, Coreia do Sul, cara. Coreia do Sul tá no grupo H, né? Com Portugal, Uruguai, Gana, né? Gana. E Coreia. Onde vocês colocariam a Coreia do Sul aqui, meus amigos? Rapaz, eu colocaria aí talvez chance, entre chance de oitava e cai na fase de grupos, eu acho. Sei não. Eu também. Eu tô entre essas duas aí. Pelo é... grupo, eu vou no cair na fase de grupos. É, eu acho que Uruguai e Portugal estão acima mesmo. Portugal, dois degraus acima e Uruguai, um degrau acima. Acho que realmente cai na fase de grupos. É um grupinho chatinho. Vai, vai, cai na fase de grupos. Esse é outro. Também. O time não é ruim, mas. Né, tem uma dificuldade muito grande. Né? Um Portugal, Uruguai e Gana também. Né, no, o Brasil no meteu os cinco, 1 meteu, acho que não estou os recentes aí contra, contra eles, né? Ganhou, ganhou. E hoje Gana venceu a Suíça, hein? Gana venceu a Suíça, nosso Rapaz. rival de Copa. Claro que é, é olha preparação e tal, mas olha a Gana aí. Ó, esse daqui, Costa Rica, para mim, cai na fazer grupo também. Puta time ruim. Ô, esse foi para é. mim, vou falar, vou confessar uma coisa para vocês de bastidores aqui, ó. Foi o time. Mais difícil para ter que assistir para fazer uma análise, que logo menos sai no canal lá também. Cara, velho. Porque assim, é um time com boa ideia, um dos poucos que joga no 4 4 2 tá? Na Copa do Mundo, joga 4 4 2 E, velho, é, eles ainda vivem com vários jogadores que estavam que lá atrás quando surpreendeu em 2014. Eu não tô falando e, do Nabos, porque o Navos é muito um envelhecido, goleiraço. né? Muito envelhecido muito. já a seleção. O Brian Ruiz, a maioria dos jogadores jogam na liga na liga costa riquenha cara pra vocês terem ideia então já dá para imaginar o nível tem um jogador que inclusive é que assim eu não acredito que ele brigue por mais por, por aquele prêmio sabe de jovem, melhor jovem da Copa porque ele provavelmente vai cair na primeira fase então ele vai ter menos jogos mas ele é titular né que é o gilson Bennett joga no Sunderland é o camisa 9 da equipe mas joga pelos lados que é bom jogador né mas do resto cara qual que, é, qual que é o grupo da Costa Rica mesmo? Nossa, é dificílimo. É, é Espanha, Alemanha e Japão. É Nossa, é duríssimo. Não esse tem meio. como não, é velho. Eu já Mas, vou jogar olha, no Caifás do... de Grupo, né? 2014? Definiu. 2014 era Uruguai, Itália e Inglaterra. É Inglaterra. É Inglaterra. É. Nossa, velho. Então, que é, é aquela forma é de. Cara, e, e, é a mesma base surpresa, do time, né, Gabigol? Né? É a mesma base do time. É a mesma base. Tô aqui, 2014 para agora, oito anos mais velho. Então, dificilmente vai arrumar alguma coisa nesse grupo. Ó, oh, o Bruno Atirson citou alguns, né? O Ruiz, o, Cam o Campbell é peça-chave nesse time. Sim. O Campbell, hoje, ele já não é um cara de velocidade. Ele é um, ele é um atacante mais armador, tá? Titular. Mas, assim. É um cara que também não, não vingou muito na Europa, como todo mundo esperava, né? Foi pro Arsene, no Vila Real, foi pro Betis e não jogou em lugar nenhum, né? Hoje ele tá lá no, no México. É um dos poucos, inclusive, que não jogam, dos titulares, que não jogam na Liga Costa Riquenha, Junto com o Navas, óbvio. É tanto que acho que a, a odd da Costa Rica não classificar, acho que é a mais baixa de todas as seleções, que é 1,06, eu acho. Então, assim, dificilmente Pesa, né? vai arrumar uma coisa. Ó, Croácia. Ai, ai, ai. Croácia que tá no grupo Marrocos, Bélgica. Bélgica e Canadá, né? Cara, esse para mim também tá é um grupo difícil, hein? E para mim é chance de oitavas, Croácia. Para mim, corre eu por fora, também. eu acho. Eu colocaria corre, corre por, por fora. fora. É. Ó, a galera também é, o, o problema do corre por fora é que é, é aquela coisa. É o corre por fora é meio história. que para ser campeão, né? É o mínimo quatro correr ah. corre por fora. É. Seria, seria, é. Esse é o sentido. É. é. porque Analisando bem ali o cruzamento com a Espanha e a Alemanha já na, nas oitavas, eu acho que é o, chance de oitavas mesmo. né? É olha, olha, puxou o Jonas daqui em Milan. É, Aí depois, é, é. agora que batei a Croácia finalista, ele Eu vai lembrar disso. Para ele a tire list, ele ele veio na minha, veio na minha. É. Olha, isso, isso, que é comprar voto, meus amigos. Isso que chama comprar voto. Cara. <laughs> ao vivão ó, O Bruno Artista tá perguntando acho que é da Croácia aqui, ó. Esse time já tá envelhecido, não da Croácia? É, certo ponto. Tá. Mas ainda assim, acho que é competitivo, viu? Tá, na Liga, tá, na Liga das Nações, passou para a final, tá no quadrangular final? É. Tá na, na Liga das Nações. Tá no tá quadrangular no final e tal. É, assim, teve, teve uma renovação em alguns setores, outros continuam muito parecidos com o que a gente viu na última Copa, igual, por exemplo, o meio-campo continua. É, antigamente tinha o Rakitic, né? Mas agora já tem o Kovacic, Brozovic e Modric, que é um meio-campo muito bom, né? São três jogadores que, que estão bem, apesar do Modric já estar com seus 37 anos. O ataque, cara, que me que complica um pouco. Por quê? Porque o Kramaric parou de fazer gol lá no Hoffenheim. E o reserva dele é o Bruno Petkovic, que é do Zagreb, mas sem né? É um Giru destro, né? Um Giru piorado, diga de passagem. O Perisic, eu acho que ele não tá tão bem essa temporada, mas o Perisic, quando joga com a Croácia, joga um pouco melhor. E tem dúvida do lado direito, né? Joga com três atacantes. Então tem pode jogar com o Vlasic, pode jogar com o Passalit também, que é da Atalanta. Então, ainda tem até uma dúvida nessa escalação. E lá na zaga, o Lovren, que hoje está no Zenith, continua sendo titular. O, o, o Domagos de Vida hoje é banco, né que era a zaga 2018. Hoje eles têm o Sgardiol, que é o Sgardiol do Leipzig, que muita gente quer, né? Inclusive está sendo. Bem sondado aí no mercado, né? Então, assim, é um time dividido. O Livakovic, o goleiro do Zagreb, é um goleirinho até bom, sabe? Não caiu assim muito o nível, né? De certa forma. O que me preocupa mesmo é quem que vai fazer os gols, né? Se for depender, talvez o Petkovic ele é um pouco abaixo e o Kramaric não chega numa fase tão bem. Tão boa, né? No caso. Boa. É, o chance de oitavas acho que tá, tá de bom tamanho para Croácia. Eu também acho. Dinamarca, ai, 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 essa a é a surpresa, hein? Essa é a surpresa, velho. Surpresa, surpresa da Copa. Copa. Surpresa da Copa pra mim também, porque vai, vai fazer o criminho na, na Argentina, a Dinamarca. Ai, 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 ai. Então todo mundo tá <laughs> na surpresa, eu acho que não tem muita coisa pra acrescentar. Olha, pessoal, eu, eu, não, eu digo mais, eu digo mais. Eu acho, que a, eu acho que a Dinamarca passa em primeiro do grupo. Tá no grupo da França, acho que passa em primeiro, inclusive, porque a Dinamarca já ganhou duas vezes a França esse ano a Liga das Nações. É. Não, tem Chegou muita gente França, colocando a Croácia, é. a Dinamarca, Dinamarca, perdão, na frente da França, viu? Ainda mais com as lesões recentes da França, eu acho que a Dinamarca chega pelo é. menos para disputar pra, Não pau a pau, mas tem uma chancezinha ali de ficar em primeiro, viu? Da, do grupo. E se acontecer é. isso, a gente pode ter a Argentina e França já nas oitavas, possivelmente. E a Dinamarca pega um, um México ou Polônia ali, então. A Dinamarca chegando uma quarta de final, animada, jogando bem, pode ser sim a surpresa da Copa, não me surpreenderia. É, não, é muito bom Boa. o time da Dinamarca, né? Um time muito bem treinado, né? Bem entrosado. Tem a história oh, do aqui, Eric, pessoal, tem também, né? Tem, tem, Mirados não tá, né? Mirado jogou, é. inclusive com a Argentina, agora tomou um sacode. Tomou um sacode, né? Foi lá só para apanhar. Aliás, o de Maria metendo gol a roda. Equador, meus amigos. Para mim, assim, o Equador, eu acho que não tem muita dúvida. Chance de oitavas. <laughs> é, com essa lesão do Mané, eu acho que fortaleceu um pouquinho aí a chance do Equador poder passar nesse grupo. Que eu imagino que o Holanda vai ser, vai passar em primeiro, né? Mas, Copa é Copa. É muito quase de grupo, né? Porque o, se o Equador tivesse no grupo ali, por exemplo, que trocasse o Japão pelo Equador, que caía no grupo da Espanha e Alemanha, aí cai nas fases de grupo. Aí rodava, Mas agora, né? nesse grupo do Qatar, Senegal, ainda mais com a lesão do Mané, com certeza a chance de oitavas. E antes da lesão do Mané, a ódio do Equador se classificar era 2 e 10. Então, o, o Senegal também tá estava mais favorito. Depois, agora com o Mané cortado, inverteu. O Equador está com mais chance, a odd do Equador se classificar passou de 2 e 10 para 1,80. Eu acho que realmente tem um pouquinho mais chance pro Senegal, viu? Do que de passar, e, e acho que a chance de oitavas está de bom tamanho. É, aqui que o Bruno fala também, ó, Equador sem altitude é de Falc também, né? Então não tá acostumado é a jogar sem altitude, né? Não é um fator que vai favorecer o Equador. Mas eu concordo com vocês que agora, com, com essa lesão do Mané, o Equador tem, tem chance sim de, de chegar nas oitavas, pelo menos, na Copa. Boa, boa. Ó, a Escócia também não foi a Copa, deixa eu colocar para cá. Ai, rapaz, Espanha, hein? Ai, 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 essa é Espanha, hein? Cara, o, o Bossa tava pedindo ali polêmica e tal. Cara, pra mim, Espanha é vexame. Eu acho que a Espanha vai ser o vexame dessa Copa aí. Cara, eu nem sei se é vexame a Espanha. Para mim é para é chance de oitavas, cara. Porque eu não vejo, a, por exemplo, a Espanha perdendo nas oitavas como sendo um vexame. Tipo, seria para sair na primeira fase, então seria isso. Sai na primeira seu... fase é o grupo é acessível. O grupo tá o na grupo Alemanha, é Japão Sim. e Costa Rica. Então, Costa Rica é saco de pancada. Em, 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 tanto que a linha, acho que o primeiro jogo é Espanha. Costa Rica tá a linha menos é dois asiático, então tá acho que o ML tá 1,20 para Espanha. Então, deve vencer tranquilamente esse primeiro jogo. Deve passar de fase. O as oitavas, eu acho também que é bem acessível porque pega ou Bélgica ou Croácia ali dependendo. Então, não sei não eu acho que pode ser um corre por fora aí na minha opinião a Espanha viu? ó então, então agora aqui a gente tá, dividi... tá bem é, dividido tá bem dividida, tá dividida tá dividida então ó, a partir do comentário aí eu vou colocar aqui ó vexame vou colocar aqui Espanha deixa eu comentar aqui a galera responde embaixo vexame, é corre por fora e Milan foi chance de oitava né Milan chance de oitava é. chance de oitavas. vamos ver Galera, comenta aí que vocês decidem. Ficou meio grudado ali o, o comentário. Eu tinha pulado linha ali, mas ficou tudo junto. Oh, o Stefano já mandou um vexame. <laughs> como é que. Tá, como é Caramba, tá tem bastante dividido, comentário. Tá bem, bem dividido. Isso. Tá foda, mas, ó, ó, três correm por fora, quatro correm por fora. Vexame, Nossa, vexame tem bastante vexame também, velho. velho, ter que tirar um paruim por aí. Né? <laughs> Ó, então, então a gente vamos. Como que a gente faz? A gente decide entre os dois aqui. Então, vai que a galera tá falando ou chance de oitavo vexame. Três votos aqui. Nossa, e a gente decide. Eu sigo no vexame. é que vexame para mim seria perder na primeira fase, cara. É. E é acessível, Entendeu? o grupo é acessível, é o velho é acessível hum. também para chegar numas quartas. Então, então, né? então ganhou chance de oitavas, hein? É, vai, chance de, então, oitava. tá entre chance de, chance de oitavas. Oitava, entre chance de oitavas. Entre chance de oitavas e corre por fora. Vai, tá hein <laughs> tá, tá, bom, tá, aí. tá na meia. Ah, tá na meia. Corre por, por fora, corre por fora, é uma equipe assim, que chega nas quartas. Mas que também pode ser campeã, né? Assim, meio que pode chegar é. numa semi, né? Eu não aí eu acho que é demais para é, a Espanha. A, a Espanha <laughs> foi vexame na última Copa que caiu para a Rússia, né? Na, nos pênaltis, nas oitavas, Puta, é verdade. ele foi vexame ali. Foi vexame. Hein? Ó, então seguindo, agora a gente vai de França, meus amigos. E é aí o bicho pega, hein, cara. É, com todos os problemas que a França tem. Ainda acho que o problema, eu, na verdade, assim, cara. Ah, eu, eu ia falar assim que a França é favorito do Mundial, eu ainda acho que é, vou votar nisso, mas o pezinho tá um pouco atrás, porque eu não sei qual o clima que chega a França, sabe? Esse Deschamps é muito é. estranho, o elenco da França Algum é muito. O também salto alto lá no PSG, não sei é, que o elenco então... vê isso, tem, tem, é. tem muitas as lesões do Pogba, do Kanté não eu, não, eu tô, t... eu tô tão, tão um pé atrás que, assim, ao mesmo tempo que eu quero colocar ele como favorito, eu quero jogar no Vexame, são as duas opções que eu penso pra França, sabe? <laughs> É, para é Pra mim é 880. vexamezinho, para mim é vexame. Pode, pode ter chance de vexame aí a França. Principalmente Pô, aí... se ficar segunda e pegar é... uma Argentina, aí é, eu acho isso que também. tem uma re... a Argentina que é a revanche da última Copa, né? Que eles perderam pra, pra França nas oit... foi, foi nas foi oitavas nas, ou nas quartas? Acho que foi nas oitavas mesmo, né? Acho que foi nas, nas oitavas. oitavas. 4x3, aquele jogo é. com sete gols. Jogaço, jogaço. A deitou nesse jogo, inclusive. É. Ó, galera, bota no vexame e seja feliz. Hum. Ó, eu, eu vou com a Manara, então eu vou no vexame. França, vexame. Bora, bora, vexame. O que, que seria vexame da França? Cair nas oitavas para frente França. É né? Todo mundo imagina é, que eles vão ser campeão. É. Né? É. Então, vexame. É isso. Então, primeiro vexame a gente tem, finalmente. <risos> <risos> a Argentina. Cara, a Argentina não tem do favorito para mim no Mundial e. Nosso grande rival nessa Copa do Mundo na minha opinião. Imagina uma final Brasil Argentina, ia ser top, hein? Que pariu Nossa. que ia parar, <laughs> parar o mundo. Estupada, não mano. ia dar para aguentar, velho. Mas assim, é. eu ia colocar a Argentina como vexame, cara, mas como eu coloquei a França ali, eu acho que a França tem mais chance de ser vexame. E aí eu ia muito pro clubismo, né, de, de torcer contra a Argentina. Então, concordo, concordo com o Gabica ali. Não não dá para, tipo, a França e a Argentina não pode ser vexame as duas, porque algumas se, se, se enfrentarem nas oitavas, alguma passa para a é. quarta. Então já não é vexame, né? Então acho que é favorita, assim. Tá, pro é o coloco favorita também. É, favorita, né? Porque todo mundo coloca como favorita, então. É favorito. E, e as horas também indicam isso, né? A Argentina, se não me engano, depois do Brasil, é a que está de mais baixo. Está a e 6,5, o Brasil está a 5, depois vem a, a Argentina, a corte 6,5. As próprias isso. casas indicam bem favorita a Argentina, né? Aliás, pessoal, só avisando vocês que depois que a gente terminar a tier list, a gente vai pro o mercado, tá? Então a gente vai confrontar tudo que a gente falou lá no mercado, beleza? Ó, <laughs> ó essa daqui, velho. Nossa, Inglaterra, uhum. meus amigos. O que esperar da Inglaterra, velho? Eu tô curioso para saber a opinião de vocês primeiro aí, depois eu comento. Inglaterra, que o grupo é bem acessível também, né? Tem País de Gales e Estados Unidos e também tem o, o Irã. Irã. É, mas o que você falou, o IRA às vezes pode complicar um pouco, assim, a, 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 a. Não a... é um grupo tão tem... acessível assim, não, é. hein, Jonas? É. é. É que Estados Unidos, o país de gás, o país de gás não tem tanta tradição assim, Estados Unidos também é, uma, é um grupo mais jovem, então não tem tanta experiência. Pra mim, uma, gol, o mas... mais complicado ali é o Irã, viu? Tem, é. e, e eu acho que nem no mercado o Irã tá sendo cotado como. Não, mais o Irã tá pra, pra ficar grupo, em né? último, acho que o Irã tá pra ficar então, em último. Então, cara, olha, olha, olha lá. É, aí, pode olha ser lá. uma boa aposta aí, de acordo com essa mais do Gabigol aí, o Irã vai complicar aí. Ô, <laughs> mas, Jonas, você assim, é... que, que já tá, tá mais por dentro, qual que é o chaveamento da Inglaterra? Você me corrija se estiver errado, mas a Inglaterra tem um caminho mais tranquilo, não tem? Inglaterra Grupo B pega Holanda ou é, Senegal. Peraí, pegar Senegal ou Equador provavelmente aí. Então, é, então vou, dá para pensar, pensar numas quartas pelo menos, é, né? É, eu acho que sim. O, o Gabriel, você que tá mais por dentro aí das escalações, o Maguire vai se vai para a Copa? Já, já, foi, já foi convocado e vai ser titular da? T da seleção. Titular é abraçadeira. Amanhã sai análise da Inglaterra, tá Sério mesmo? Pelo oh, amor de Deus é. aí, Maguire é Manchester United. Eu oh, assisti uns jogos do United temporada passada, véio. parecia que o Maguire tá jogando com uma mochila com 100kg nas costas, velho. <laughs> Pelo amor de Deus! Pô, mas eu vou, vou falar uma coisa pra vocês, cara, que assim é, o Maguire em linha de 3 ele potencializa, cara, o, o, o pouco que ele tem de bom, porque assim, ele é muito bom no confronto aéreo, sendo sobra, e eu acho que no Manchester United o maior erro, sabe? Do quer dizer, o maior erro não, o erro foi o, o Manchester United contratar ele, né? Porque assim, ele não encaixa, cara. Linha dá, de véio. com só, dois só, zagueiros, só, ele vai ficar de mano ele vai perder todas. Vai perder todas. Porém, se ele tem cobertura, igual no caso da Inglaterra, que provavelmente vai jogar com o Kyle Walker e o John Stones, que são dois zagueiros rápidos, né? O Kyle Walker é um dos mais rápidos aí. Aí ele ele é, tem chance de fazer uma boa Copa. E ele também é muito bom no jogo aéreo, né? O jogo aéreo ofensivo. Copa do Mundo Passado, que inclusive acreditou ele para ir pro Manchester United e fazendo muitos gols, né? Que tem aí, ó, é o difícil Everton, falar, porque comentou. assim, a qualidade dele é, é mínima. Isso eu concordo. É bem um bem cara que se o do... jeito que ele toca na bola é feio de ver, né? Mas. E pra falar do o Everton que comentou aí, que até os últimos seis jogos da Liga das Nações não ganhou nenhum jogo. Foi rebaixada, se não estou enganado, Então, na Liga das Nações é, Vexame. Muito mal. E, isso, e assim, a gente só não coloca com o Vexame aqui porque, realmente, o chaveamento eu acho que é bem tranquilo. que deve passar em primeiro, por mais que tenha algum. É, eu acho que deve passar em primeiro e aí deve pegar o um, Equador ou o Senegal e provavelmente vai passar é, em mim, cara, minha minha É, também, corre, corre por fora pra mim, cara. Minha opinião também, corre por fora. Eu acho que corre é. por fora. A última Eurocopa também chegou acho, por na... Foi... Chegou na final, a última Euro, não foi? Ou chegou na Sênia? Chegou, chegou, chegou na a final. final né? Chegou na final contra a Itália, perdeu, perdeu a, final para a Itália. Perdeu pra Itália, verdade. É. E a Itália que tá é. fora. Em casa, né? Perdeu em casa. Foi em Wembley, não foi a, a última Eurocopa? Foi. Foi. É, foi em vários países, mas a final foi em Wembley. A final foi em Wembley. Isso. Boa. Corre por fora, acho que está tá certo aí mesmo. Não, é um time que tem uma qualidade absurda, mas eu concordo com o um comentário que eu acho que foi o Ulisses que falou ali, ó, só depende deles, é aí que mora o problema, né? <laughs> mas assim, tem se tem um time que tem um, um chaveamento favorável a é eles, para pelo menos é. bater quarta e depois não tem como escolher adversário, meu amigo. Aí... E aí, com mais experiência, já uma equipe que já que vem com mais experiência, já vem é. jogando grandes competições, chegando em finais, não vai ser assim uma copa que que a equipe não tá acostumada a jogar esse tipo de, de confronto e de competição, sabe? Acho que isso conta também a experiência. Né? Brasil? Cara, para mim não tem nem muita coisa para acrescentar. Acho que tudo que eu venho falando do Brasil e para mim o Brasil é um grande favorito junto com a Argentina. Eu colocava a é. França, mas com tudo que aconteceu com a França, hoje já tô pensando de forma diferente. Também é, pro Jonas faz. o Brasil é vexame, hein? No fundinho, não, não, não. Ele, ele tá zicando. <laughs> ah, é o Brasil, é. Eu só tô abrindo olho, tô abrindo olho que o grupo não é tão fácil assim e tal. Ah, isso é verdade, isso eu concordo. Isso a gente tem que. É, ter assim, todo é, o grupo não é tão mundo. fácil, porém o Brasil chega muito bem para a Copa. Tá muito encaixado, jogadores muito, muito bem seus respectivos clubes, o ataque do Brasil muito forte, Vini Júnior, Neymar. Cara, eu acho que é favorito, não tem? Sem sombra de dúvida. favorito Eu também tem. acho. Agora a gente vai para uma. Não vou falar muito do Brasil, que a gente já falou bastante do Brasil, né? Mas, cara, a gente vai para a Alemanha agora. A Alemanha também é um time que me gera muita dúvida. Muita dúvida. Assim, sabe, tipo assim, de um, um paralelo muito grande. Pô, agora jogou contra o Man. Venceu por 1 a zero, tá tudo bem, né? Amistoso <laughs> e tal, mas, pô, velho, 1 a o 0 para o Man. Ah, e aí, tipo assim, também tem a questão que não levou alguns jogadores que eu acho que, que deveria ter ido, como o Marco Reis, né? Eu sei que ele tinha uma, uma lesãozinha ali e tal, mas ele conseguiria se recuperar, não levou. Levou muito jogador jovem, né? Apesar que o Mucuco tá jogando demais e mereceu, assim, né? Foi uma surpresa muito grande ele ter sido convocado, mas tá jogando futebol para isso, então assim. Tudo, tudo isso que eu falei vocês entendem. como a Alemanha não sei o que acontece com a Alemanha cara para mim é chance de oitavas a Alemanha não sei se é. passa disso classifica Entendi. no máximo e oitavas o cruzamento é aquele grupo da, é com Bélgica Croácia e então assim até que é um caminho acessível o grupo é fácil com o Japão Costa Rica a própria Espanha é, no grupo um, eu acho aqui, que passa é, então, vocês podem pode perigar chegar numa semi aí, mas também não me surpreenderia se cair cedo, assim, nas oitavas, por exemplo. Ó, eu não aí vou não. subir assim, mas vou colocar corre por fora, tá? É, eu vou, vou um colocar corre aí. por fora também, viu? Vou colocar corre por fora. O Milan foi de? Eu colocaria a chance de oitavas. É. Ganhou ganho, ganho vocês, ganhou vocês corre por fora porque nunca decepciona. Decepcionou acho que na Copa do, do não foi do Brasil, do Brasil não, né? o Brasil foi a Foi, não foi né? 2008, na passada. Na passada, né, perdeu para o som, é. né, da Coreia do Sul, né, foi eliminada é. na fase de grupos, decepcionou. É, a atual campeã, né, que era a atual campeã e perdeu na é. fase de grupos, e é. agora a França, a França é. também aconteceu isso com a França, né? 98 foi campeã. 2002 também perdeu é, na então, fase. Então, tem isso. Acho que o Ulisses falou, acho que num comentário ali no começo da live, que a França corre esse risco de ter essa. É uma maldição, maldição né? É maldição. É. Sempre <laughs> campeão cai na fase de grupos. Que loucura, velho. A Itália então... aconteceu isso também. A Itália em 2006 foi campeão, é. caiu na fase de grupos em 2010, que era um grupo fácil, Eslováquia, Eslovênia, não era? É, era uma Nossa. parada assim, cara. É, loucura, Só o Brasil loucura. que não sofreu com isso aí, que foi campeão em 2002 e 2006. Caiu pro TRI, né? Nas quatro. É, é, quatro, então. Que a gente achava que ia não ver chama naquela época. Olha pra você ver. O, o Bosa falou uma coisa que, que, eu, que eu vejo como importante. A Alemanha é sem atenção um perigo. Eu acho que corre por fora também. Acho que corre por fora. Então, Você vai ver assim. a Alemanha estar tá na semifinal ali. Você pode ser tipo, chance boa de é. acontecer isso. Porque o Xavi está tranquilo. Não vem jogando para isso, né? mas vamos ver na Copa do Mundo. Gana. Gana para mim cai na fase de grupo. Eu acho que com um grupo Portugal, Uruguai, Coreia do Sul também, que vai ser um jogo complicado. Eu acho que cai na fase de grupo. Sim, cai na fase de grupo também, concordo. Isso. Se a gente colocou Coreia, cair na fase de grupos, não tem como não colocar Gana também, né? No mesmo estilo, né? Agora, ó, Holanda, que a galera tinha expectativa alta aqui, falando sobre a Holanda aqui no chat. É, eu também concordo com toda a expectativa, inclusive, ó, fazer o jabazinho de novo, tá? Tá lá no canal do Fala Gabica, acabei de soltar a análise da Holanda, é, soltei Senegal ali também. Tem muita coisa falando do Mané, mas vou fazer o quê, né? O Mané foi vetado hoje, né? Então não sabia que ele ia ficar de fora. Mas eu também concordo ali com o que o Bruno Arthurσον falou, o Rock falou. Para mim, a Holanda corre por fora. É, eu acho que ela está numa situação muito privilegiada na questão de ninguém estar tá falando de Holanda, pode perceber. Na mídia, ninguém fala. Ninguém, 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 ninguém. E assim, é um time muito bem arrumado, é um ataque bem dinâmico. Tem ótimas opções no banco, como o Gakpo, o Chaves Simons, agora que pode agregar bastante também. É um meio-campo bom com o Frank De Jong, o Classe, o Copa Miners, que está muito bem também na Atalanta, né? virou titular da Talanta E pô, e a zaga é Neitan Ake, o Delite, que ainda não encaixou muito bem assim no Bayern, mas é um ótimo zagueiro, já provou isso, e Van Dijk, né? E aí o grande problema fica no gol, né? A grande dúvida para mim é no gol. Eu acho que esse é o ponto fraco da Holanda. Mas de resto, ah, um cara que eu esqueci de citar, o Danfries na ala direita, né o Blind também é um ótimo ala esquerdo, pode jogar na zaga também. Então, assim, é um time que eu, que eu boto um respeito aí. Né? Corre por fora, mas eu boto um respeito aí. E a Holanda tá caindo um grupo bem tranquilo, né? O grupo lá do Senegal, ainda mais com o Mané de fora, o Equador também, que não, quando sai da altitude é bem duvidoso, difícil, é. consegue arrumar alguma coisa. o Qatar, que é uma das seleções mais fracas da Copa. Então, tá no grupo bem tranquilo. É, assim: dependendo da, da posição na Inglaterra, pode ser que pegue umas oitavas também bem tranquila. Então, não sei, não viu. Inclusive, a gente indicou acho que uma aposta interessante aqui é o aposta é a Holanda chegar nas quartas de final, acho que tá com ódio é, em, 72, 70, em 70. Em 72, é um é é? A, gente, a gente indicou quase todas essas lives aí que a gente fez. A gente indicou essa aposta, acho que é uma boa aposta, inclusive para mim corre por... entre corre por fora e favorito aí viu sei não para mim é surpre... seria para mim surpresa porque a Holanda nunca foi campeã assim né da Copa do Mundo não, mas já chegou em muitas finais já, não, é sur... já não, risca, não... não é considerado é. uma surpresa é. porque assim o time é bom tal é. surpresa seria é, não sei surpresa ou corre por fora para mim uma das duas boa para mim é eu vou no corre por fora seria é, eu surpresa vou, também. Vou fora é. também vou correr por fora também vou correr por fora tá bem acessível é um time interessante Boa, boa, boa. Então a gente vai correr por fora também caberia surpresa, né? Caberia é, surpresa. Caberia. É, é porque a umas quartas de final com quem que a Holanda jogaria? É, daí depende ver. já dos confrontos. É, né? A gente depois. Vai ver, a, gente a gente vai ver, é, ver o chaveamento é. ali. De, de acordo com a nossa serviço a gente monta ali o chaveamento e vamos ver depois. Boa. Boa. Ó, é, o galera tá falando aqui, ó. Você viu o, o canal PES Word falou, coloquei o Holanda campeão no meu bolão da empresa. O Jaime falou aqui, ó. amigo vou lançar um bolão aqui da gente. Pô, tem um bolão do clube aqui, velho. Pô, Verdade, tem que deixar é, o link velho. aqui pra tem galera do participar, do clubão, velho. Tem bolão do clubão gratuito. Com... Quais são os prêmios, João? você que ó, o bolão. Que do tem de clubão cabeça, é... Pr primeiro lugar, banca de mil reais, é, camisa oficial da seleção brasileira, mais o curso Punch Avançado. Aí o segundo lugar é, é a bola oficial da Copa do Mundo mais uma banca de 500 reais mais o curso Punch avançado. Aí o terceiro é banca de 200 mais uma taça da Copa do Mundo, então um copo da, no formato da taça e quando você coloca a cerveja ali parece que você vai ter a taça da, nas suas mãos, porque a cerveja é da mesma cor da taça, então bem interessante. E o curso Punch em live do Paulo Augusto também no terceiro lugar. E aí o quarto e quinto banca de 100 e do sexto ao décimo bancas de 50, tá? O Gabigol colocou no. Vamos colocar o link ali no link verdade então. chat. Deixa eu pegar eu vou aqui vou o colocar... link e ah, colocar pra galera. Eu tô, eu tô pro chat ali já no... o link. Ah, colocou. Ah, Boa. Ali? Coloquei ali, coloquei É só entrar. Salva o link aí, galera. porque Não, não, não vai fazer agora aqui na, na live, porque a gente tá, é, falando, tá... terminando o tier list aí. Então, é. salva esse link aí que a gente colocou no chat. Depois de terminar a live, você entra lá, tem todas as informações, igual está aparecendo na tela aí. É, e vocês. a gente vai fazer, Boa, a gente vai fazer agora o chaveamento até a final, então vocês podem... Aqui meio que pegar alguns palpites, algumas análises nossas para poder fazer o bolão. Então, guarda a página agora, depois no final da live a gente coloca de novo, né? A página é, e não deixa de última hora, Isso. galera. Por quê? Não deixa para a última hora porque o bolão já começa a valer pontuação já na primeira partida aí, domingo. Catar e Equador, se você não der palpite até domingo, você já perde essa chance de pontuar. Então você pode dar o palpite de Catar e Equador até sábado. Então não, não, não come bola aí, já faz seu cadastro lá no bolão e bora participar. Fechou. E lá tem um videozinho, né? Que o Jonas é, explicando fez. Explicando tudo certinho. Explicando como funciona. Tudo de boa. E gratuito, né, pô? Tá de brincadeira. Ó, Irã. Ai, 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 Irã. Ai, Cara, pra mim, Irã é chance de oitava, você vou colocar. Tudo que eu falei mas... aqui, eu acho que o Irã é um time chato. Chance de oitava no Irã aí, viu? Vai dar trabalho para todo mundo aí na retranquinha. Bola no Bakshi, no Meditareme, e vambora! <laughs> como é que foi o Irã na, na última Copa? O Irã ganhou do Uruguai também recentemente no Amistoso, não foi? Ganhou do Uruguai, aí Amistoso recente... Ganhou do Uruguai, né? garoto. Ganhou 2 a 0 do Uruguai, só que acabou perdendo da Coreia em outro Amistoso também. E, e na última Copa, se não me falha a memória. Eles foram, eles foram, caíram na... Eles caíram na fase de grupo, quase classificaram. É, eles estavam no assim, grupo de Portugal. Isso, né? eles, eles estavam em Portugal. E ainda foi, foi aquele jogo que Portugal segurou, segurou tudo pra, pra não tomar o CS7 gol, O né? CS7 perdeu um pênalti, não foi? O CS7 perdeu um pênalti nesse jogo, isso, não nada. Isso, exatamente. Né? Se o Irã fizesse um gol, classificava. alguma coisa Classificava, era, assim. é, era isso bom. mesmo. Exatamente. É, eu acho que, cara, eu, eu tô com o Gabi, aí cara. Eu acho que eu vou, na análise do Gabigol, acho que uma chance de oitavas, o, o Irã, cara. Pode ser, todo mundo tá falando aí de país de Gales ou Estados Unidos, o Irã vai acabar pegando essa vaguinha aí, hein? <laughs> é. O Asmum foi convocado sim, Bruno. Ele tinha uma polêmica gigante lá, que ele critica algumas questões do governo né, do Irã, né? a gente sabe como, como que é algumas regras do país que a gente vê de longe, mas ele foi convocado sim. Tá no banco, tá machucado, inclusive. Né? Ó, vamos ver a ódio do Irã aqui, ó, Para classificar, galera, tá pagando quatro, hein? Olha, ai, ai, ai. Interessante, hein, Gabigol? Pro Gabigol, essa é hora de valor, fala aí. Não, não os caras estão cara desrespeitando o Irã, hein? Pra mim, assim, Copa do Mundo, quanto menos você tomar gol, mais chance de você ir pra frente, né? E o Irã é um time que não tem tendência de tomar muito gol, não, véio. Eu acho mais fácil os Estados Unidos se abrir e mamar um monte do que o Irã tomar um, viu? Mas, enfim. Japão, Japão que tá no grupo da Bélgica, da, Bélgica, da Espanha e Alemanha, né? Ah, devido a esse Cara, grupo, eu coloco cai na fase de grupos aí, pra mim. Ah, o Milan tava tá pensativo, hein? Eu, eu vou cair Cara, na fase de grupo, mas. Pelo eu, grupo. Eu tô, é. Eu, vocês já ganharam na votação, mas eu, eu colocaria aí uma chance de oitavas. Poderia fazer um criminho nesse grupo aí, mas já, vocês já ganharam. Pô, sacanagem, é, amassamos eu, a opinião é. do Milan, sacanagem. É, porque, ó, a Espanha tá em chance de oitava, então o Japão poderia estar tá lá também, porque vai ser o Japão ou a Espanha aí no caso, é porque a Alemanha colocou o é. Correio co por fora. É, isso é verdade, é, em, isso é faz sentido, cai, né? Cai na fase de grupo, entre chance de oitava aí, vai. É, é verdade, <laughs> tá é verdade. Não dá pra colocar no meio aí, Gabigol? Colocar aqui Foi no meio? Não, vou colocar aqui, ah, chance dá. de oitava então, vai. É. Já que a gente aprendeu ganhou, ganhou tá meio... meu voto único, meu voto único. <laughs> o Gabigol, o Botafogo liberou o Honda para a seleção japonesa ou não? <laughs> Pô, o Honda estava em Pô, todas as Copas, desde não sei quanto. Tinha aquele japonês que jogava no Corinthians. Qual que é o nome, Gabigol? Não, chinês, chinês, chinês. Zizão, chinês, zizão. Chinês. Zizão, zizão. Zizão, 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 <laughs> zizão, zizão, verdade. Mas assim, a seleção japonesa da... chega com uns jogadores aí em alta, né? O Daishikamada do Frankfurt é, é bom jogador. É. Tem também o Ritsu Duan, tem o Takefusa Kubo, que agora titular é titular na Real Sociedade. Tem, tem, tem esses jogadores, sabe? Tem esses jogadores. Vamos ver, né? Vamos ver lá na hora. Marrocos, cara. aí tá no, no grupo da Bélgica, né? Bélgica, uh, Croácia... Canadá. Chance de Canadá, pra mim, viu? Pra, pra mim, mim também. Dá pra brigar, brigar né? uma aí. É. Os vão... vão vão copar copa lá, então acho que também vai chance de oitava, Eu tô mais fase de grupos, mas vai de chance de oitava. Assim. Para mim o Marrocos é com agora com, com o Senegal sem Mané é uma das, das principais é, seleções é, africanas aqui dessa Copa. Para mim é principal na verdade. Tem Ó, bons nomes, o, o Zé. Pode três, tá? Então acho hum. que é chance de oitava mesmo, viu? Para mim é chance três. de oitava. Oh, o Rock até falou ali, chances de oitava virando surpresa, hein? Vai tirando. Aqui, ó, oh, México. Ah, México tá no grupo da Polônia, Arábia Saudita e ah, Argentina. Argentina. Cara, para mim, o México chance tem uma tradição grande, né? Chances de ah, oitava, de, né? Desde 94, sempre passou e caiu nas oitavas. Então, essa é chances é. de oitava é, e caiu nas oitavas. Oitava. Né? Pra seguir histórico. É. E o chaveamento é muito. É, acho que pega a Inglaterra, não pega, talvez, no cruzamento? Não. Deixa eu ver aqui. Não, pega a França é. ou a Dinamarca, né? É, França é. ou a Dinamarca. Então, mano, é. muita chance de cair nas oitavas. Passar... É. De se passar da a tradição. Tanto grupos... <laughs> <Campos>, que <laughs> acho que essa aposta do México cair nas oitavas, tá com a de 2,5. Eu acho interessante apostar isso, Porque é. se manter a tradição. <laughs> é, o, o, eu tava vendo ontem, cara, o Tata Martini ele tá sendo muito, muito pressionado, né? Porque o time do México tá jogando mal. É, até na convocação, ele não sei porque que ele não levou o Diego Lainez do que tá no Braga hoje, que é jogador do Betis bom jogador, e o time não vem jogando bem, sabe? Então, tipo assim, chega meio pressionado, né? Vamos ver como que que vai ser, né? Ó, isso aqui é verdade, é O Roxy show fecha o gol lá, lá e chance de oitavas. Isso é verdade, né? Que o negócio do show. Ninguém é... sabe onde joga, mas quando chega na Copa. Viram no Os caras descongelam de no, o homem. É, não envelhece, velho. Eu falei na outra live, na nossa primeira live lá, o Stefano falou também, que o cara volta só pra jogar a Copa, velho. Parece que nunca é joga, verdade. né? É verdade. É verdade. Ó, Agora a gente vai de País e Gales, né? A gente tava falando agora do, do Marrocos, né? Mesmo grupo do Marrocos aí da Inglaterra e Estados Unidos. Cara, pra mim é um dos grupos mais abertos aí em segundo Sim. colocado. Então eu vou seguir a lógica, eu vou de chance de oitavas, que pra mim também tem chance, apesar de se com a arma na minha cabeça eu, eu iria de Irã né? mas também pra mim, tem chance para mim né? para mim é cair na fase de grupos não não tenho muita esperança na no país de Gales Gales qual é o cruzamento mesmo desse grupo do Gales na Inglaterra é é a da Holanda Holanda é a Holanda Ecuador, né é. ó, vou colocar aí ó o meu, meu voto é surpresa da Copa o país igual olha aí ah, então vai ficar <laughs> então agora um... a gente vai para votaçãozinha votaçãozinha <laughs> vou colocar aqui Gales Surpresa. É, chance de oitavas. Mas eu tô como torcedor, viu? Porque, ó... Eu, seria legal o Gales ir longe. Eu acho que seria interessante ver o País de Gales chegando. Na hora, hora pelo B, da é muito da hora. E assim, o chaveamento não é tão difícil. Que pega lá o Holanda, assim, dá pra passar um País de Gales e Holanda e jogar fechadinho, levar pra prorrogação. Não sei, o Gales chegar numas quartas, beliscando uma SEMA, aí seria surpresa e... Assim, não é tão distante um negócio desse. É, ganhou oitavas ali, ó. Teve três votos, oitavas seguidos. Três votos, oitava, né? Oitavas É, bastante, Mas realmente, né? seguindo a lógica que oitava. quem tá falando, né? Que é o grupo mais, mais disputado, é a chance de oitavas mesmo. Boa. Polônia, que é do grupo da Argentina, né? Argentina, Arábia Saudita, Polônia e México. Pô, velho, eu, eu também vou de chance de oitava, porque pra mim briga com o México pela é, vaga porque a Arábia Saudita vai, vai perder os três jogos, cara, na minha opinião. Sim. eu Essa acho assim, é minha, eu se alguém tropeçar na contra a Arábia Saudita nesse grupo, tá lascado se México pulando e tropeçar eu acho que fica difícil a Argentina vai perder uma, vai perder da Arábia no primeiro jogo de estreia da Argentina imagina, imagina. Pô, a, gente tem, a gente tem os portugueses aí na live se tiver algum português, dá um salve aí que agora a gente vai falar de Portugal, hein, caramba Putz. o Paulo que tava hoje não sei se vocês viram os stories do Paulo ali ele tava assistindo Verdade. a despedida lá de Portugal, né Legal. Pena que ele não deu para ele ver o CR7, né? O CR7 acabou eu ficando banco, de fora né? do jogo, né? É, cara, sobre o Portugal: seleção foda, seleção muito boa, forte. muito forte, mas tem esse grande problema aí que é o Fernando Santos, né? Tem um técnico um pouco limitado e a gente sabe que isso daí pesa, né? Isso daí pesa também numa competição. Então, para mim, é, não, não tem como, talvez pelo elenco, eu acho que até ficaria entre os favoritos mas é, por essa questão técnica o jogo não corre por fora então vou um pouquinho para atrás ali oscila demais né eu assisti bastante jogos da seleção portuguesa às vezes dep dependendo de como ele arma o time ali meu o time cai muito de rendimento o jogador não consegue desempenhar dentro de campo eu acho que é. corre por fora mesmo por causa dessa questão do técnico se não se fosse um técnico melhor que Fernando Santos provavelmente favorito o título sem dúvida mas corre fosse por fora, o Tite lá esse cara tava favorito o <laughs> <laughs> Milan registra seu voto aí pô não concordo também. Concordo, corre por fora aí Portugal. Não acho que é uma das favoritas assim, e não o dá pra plamente, pode Ai, pegar começar. o Brasil já, né? Pode pegar o Brasil nas oitavas, é difícil o cruzamento hum, talvez. É, então, complicado, complicado. Senegal, Senegal que a gente falou bastante agora com o Seno Sadio Mané. Tem esse grupo aí com a Holanda, Catar e Equador, né? Para mim vai para o bolo do chance de oitavas porque briga com o Equador pela vaga, né? Sim. Para mim é cai na fase de grupos. Para mim, quem briga pelas oitavas é o Catar ou o Equador. Verdade, o Milan colocou o Catar forte, né? O é... começou é o Milan, tá confiando no shake lá. É, né? o, é... é o, jo... o primeiro jogo, o primeiro jogo do Mundial vai definir quem vai classificar para as oitavas. Catar, o Equador. já verdade, ficou ficou então. Um voto no Milan e para cair no, nos grupos, eu chance de oitavas e o Jonas? Rapaz, eu vou colocar a chance de oitava também, viu? Chance de oitava. <laughs> eu achei que você ia já lançar já um terceirão pra gente... <laughs> ah, velho, é difícil colocar, o Qatar é muito fraco, o Milan, não tem como não. <laughs> é boa, mas isso que o Rosa falou, é verdade, galera. A gente, a gente tá falando aqui é. do, do Senegal, mas ó, se a gente pegar o time do Senegal aqui bem rapidinho, ó, tem simplesmente o Mendy no gol, Ó, Dialó que joga no Leipzig, é, o, Koulibaly, o Koulibaly, que joga no Chelsea, é. o Sabali que é ótimo lateral direito do Betis também, Crepandiata do Mônaco é bom jogador, o Gueye, que há pouco tempo estava no PSG, né, claro, Coiatê 300 anos de Premier League, Nampales Mendy, jogador do Leicester, e aí o um ataque, cara, o Bulaidiá que estava há pouco tempo no Vila Real, agora Salernitana fazendo gol, o Nicolas Jackson do Vila Real também fazendo seus golzinhos, o Sara aí quase foi pro Liverpool, né, tá no Watford também. É bom jogador. Tem um timinho. Eu não vou falar pra você que o time. Dá pra é... Competir, dá pra competir, é que assim, dá pra competir. perde muito não tendo seu principal jogador, né? Inegável, é a mesma coisa que a gente. Por mais que Perder a gente é tenha Neymar. um elenco bom, Neymar, né? Eu acho que é a mesma lógica. Sim. Sérvia. O oh, Bruno Arturson aí, ó. O Senegal corre por fora surpresa, hein? É, o Bruno Arturson ah, é. tá, tá confiante. Se a gente Senegal, coloca hein? o Senegal como surpresa, talvez agora que tá dando uma segurada por conta do Mané, né? Mas com o Mané todo mundo colocava é, o Senegal como ser. uma surpresa. E foi é. a surpresa em 2002, quando a França perdeu na primeira fase para Senegal. Acho que o Senegal chegou nas quartas, se eu não me engano, né? É. Dessa Copa. E tinha um timão esse Senegal aí de 2002. É verdade, bem lembrado, 20 anos atrás, é. né? ó Nossa. Sérvia para mim cara surpresa na Copa Sérvia acho que Faz. tem um timaço o grupo é difícil mas eu acho que a Sérvia pode surpreender será se passar junto o Brasil pega o Uruguai ou, ou Portugal Uruguai e Portugal e já venceu mas, Portugal, Portugal né já venceu Portugal lá na já. Lá, lá na casa deles né que fez foi, foi o fato de ter já. jogado Portugal para ir pescar né exatamente exatamente para mim cara a Sérvia tem um timaço é Tá jogando muito bem junto. A questão é o Vlahovic aí um pouco com essa lesão, né? Mas para mim assim a Sérvia é o grande favorito para passar para as oitavas, então por isso que eu já jogo para surpresa da Copa, que depois é um jogo, um jogo, um jogo. Eu acho que tem nível, né? Claro que não é uma uma França, um Brasil, uma Argentina, então por isso que eu coloco como surpresa. Então para mim acha é de a, Gabigol, a Sérvia é mais favorita que a Suíça para passar. Acho. Porque ó, as a Zod as tá, pode 2.10 para a Sérvia passar e 1.90 para a Suíça. Ó, Caramba. Outra, outra aposta de valor segundo o Gabigol, hein, galera? É. <laughs> é, pode ser. Eu acho que é no mínimo parelho. Eu acho no mínimo parelho aí, Sérvia e Suíça. Eu acho que tem valor, sim, esse 2.10 é. aí para a Sérvia. Eu não vejo nenhum, nenhuma das duas favoritas, na minha opinião. Para mim é, tá é as mesmas chances. É, uma, eu, né? eu tenho medo de colocar a Sérvia... Como surpresa, porque sendo surpresa pode surpreender o Brasil também, né, velho? Se eu é. a surpresa ali. <laughs> Pra mim é chance de oitava. Pra mim é chance é. de oitava, eu colocaria, viu? É, também é chance de oitava pra mim, cara. A Sérvia. Então a gente vai fechar a chance de oitavas aqui da Sérvia, que eu, que eu acredito que, que tem, né? De fato, é, também faz sentido. De Defesa da Sérvia é ruim, acho que chance de oitavas. Boa. É, de fato você tem um ponto é, que a serve A defesa de da Sérvia não defesa. é tão boa assim como o ataque, né? O ataque é, mais, é bem mais confiável. Os ataque, a né? as alas, o meio-campo, a bola parada, tudo é bom na Sérvia. O problema é a, a defesa, defesa complicado. Sim. Suíça, então, eu acho que pela lógica, a Suíça para mim é chance de oitava, né? Acho que a Sérvia ver. é favorita na briga, mas a Suíça também briga pela, pelas oitavas, Sim. né? Sim. Acho que pela a, gente lógica... poucos, a gente colocou poucos favoritos, né? Brasil e Argentina só. Favoritos. Um vexame mesmo, só até agora, hein? E um vexame. Um vexame. É. Oh, depois, na hora que a gente terminar de fazer, depois a gente tira um print e bota na, nas redes sociais lá para depois a gente voltar e e não? Vamos colocar lá no nosso Telegram, galera que quiser também receber os palpites. E também Exato. a gente vai estar tá enviando todas as lives. A gente vai fazer live de quase todos os jogos da Copa. Todo dia vai ter uma live do jogo mais importante. Vai ter dias que vão ter duas lives. Então esse domingo a gente começa com as lives Qatar contra Equador no primeiro jogo, já vai ter live. Então entrem lá no Telegram, que a gente vai estar avisando das lives, colocando o bolão também para vocês fazerem um bolão. Tem o Power Ranking, enfim, a gente vai colocar todo o conteúdo do Clube da Aposta lá no Telegram. Tem um link aqui na descrição dessa live aqui, se vocês quiserem acessar depois. E mais para final da live a gente deixa o link aí do Telegram para vocês. Só uma observação aí ó dos favoritos, Argentina e Brasil que a gente colocou, né? Tem um mercado na Bet365? Continente vencedor. América do Sul, 2.62. Europa, 1.53. Sei não, hein? Tá bom. A Argentina e o Brasil devem levar essa Copa, hein? Olha é uma coisa interessante olha esse aí. 2.62 aí, viu? Sei não. Interessante. e Tunísia. Tunísia, para mim, cai na fase de grupos. Faz de grupos. Sim, tá? faz de grupos. Isso aí. Eu acho que esse aqui não tem muita discussão, né? Qual que é, o grupo grupo é o grupo da Tunísia da mesmo? Né? O grupo da Austrália, né? Do a Austrália, França, França, é. É. É, faz é, de França e é Dinamarca. Difícil. difícil, difícil. E Uruguai. Cara, o Uruguai é uma dúvida, hein, rapaz. Você pode pegar o Brasil já, né? Tem se se der a lógica, Brasil passa em primeiro, Uruguai passa em segundo. Brasil, Uruguai, duelo sul-americano já né? nas oitavas, é. hein? Rapaz. É difícil o Brasil, Então. Hein? <laughs> Eu, eu vou lançar o Uruguai com surpresa. Eu vou lançar com. como surpresa. O problema é que se ele for surpresa e pegar o Brasil e passar, né? Eu vou acertar, mas eu vou acertar triste, né? Mas eu, eu gosto bastante, cara, da seleção do Uruguai, velho. É pouco falada, né? Eu acho que classificar, classifica. Tá, eu acho o que problema não... do Uruguai, cara, é que. O não o chaveamento, tem uma... né? Não, o chaveamento e o ataque deles também não é muito bom, cara. Tipo, tem o Soares e o Cavani, mas já estão mais para final de carreira, né? Nenhum é. deles está muito é, bem. Tem, tem, um, tem o, o Godinho Godin, Godin também, o Alessio Pava comentando. O Godinho é Godin, não vai ser titular não, né, Gabigol? Pelo amor de Deus. Eu acho Ué. que vai, pô. Eu, eu acho, acho que vai, ele e Pelo meu. amor de Deus. É, para mim, que... mim é chance de oitavas, Uruguai. Não, não, não vejo surpresa, cara. Surpresa eu acho que é demais para o Uruguai. Na minha opinião. Ó, essa lógica aqui do Bruno, eu, eu, eu ainda vou seguir no, na surpre, no surpresa porque Que eu não acredito que seja impossível a gente ver o Uruguai passando em primeiro. É, eu também não vejo, não. Porque é Portugal é E aí não pegando né? o Brasil, né? É, o problema é, é a gente tem pegar, que pegar é ter que pegar coisa. Portugal, né? Sim. <laughs> ah, enfim. É, não, mim tem a... é chance de oitavas o Uruguai. Chance de não, oitava. Não, foi... não, também? Foi... É chance de oitava porque é um caminho difícil aí talvez eu passar por umas quartas talvez mesmo pegando tipo uma série uma, Suí uma, uma suíça é difícil passar tipo é complicado é duelo, duelo parelho chance de oitava para mim. Boa então a gente vai o Milan também é chance de oitava né Milan só pra... é e o grupo é. é duro cara o grupo não é fácil é com a Coreia e é. com Portugal é ali não para mim é chance de oitava esse Portugal boa e para finalizar a gente tem os Estados Unidos aqui perdido os Estados Unidos que está lá no grupo da Inglaterra Irã, País de Gales e para mim, cara, Sim. é o grupo mais aberto. Segue chance de oitava também. Sim, chance de oitava. Isso aí, os Estados Unidos é complicado. Tem uma geração, tem tem bons jogadores, mas são muito, muito novos, né? Exato. São jogadores mais novos. Fechou, então a confirmada aqui o nosso o nosso tier list, tá? Eu vou dar um print aqui na tela, tá? Depois eu vou salvar nossa <laughs> tier list aqui do lado. deixa eu já salvar aqui? Tem, tem que clicar para salvar ou fica assim? Como é que funciona essa tier list? Não, ele, ele, salva assim ele salva diretão aqui já. Então eu já vou Entendi. deixar, depois eu salvo. Então, fechada então, a nossa tier list. Agora a gente vai para a segunda parte da nossa live. Galera que estiver gostando aí, deixa um like, comenta aí. Agora, Jonas, manda bala. Vamos falar agora de odd, de mercado. Agora a gente vai basear as nossas análises em cima do mercado, né? É, vamos na verdade fazer a previsão, né? não era a previsão que já gente ia fazer o nosso e chaveamento. É isso, a previsão, passar é um verdade, pouquinho pela previsão. É chaveamento até o final da Copa a gente vai fazer, né? Isso pode falar um pouquinho de odds também, sem problema. Sim. Vamos fazer o isso. chaveamento, porque a, a tier list está bem fresca na nossa memória, que o pessoal do chat ajudou também, então a gente vai passar rapidamente aqui, depois a gente comenta um pouco de mercado. Depois eu com a tier list aberta aqui também, ó, Qualquer coisinha que. Beleza. Que a, que a gente. Vai fazer Vai fazer no GE? Não, vamos fazer hum. aqui na Bet365 mesmo. Ah, já, já tem aí, já. Já, já tem, já. Inclusive, então, show de porque, bola. Inclusive, quem não está participando ainda da previsão do torneio, é só ter uma conta, a participação é gratuita. Se você acertar tudo, você for mandar, você ganha aí 5 milhões de reais, que é o jackpot aí. Mas mesmo que você não acerte tudo, cada pontuação que você acerta vai valendo pontos, e aí vai ter premiações para tipo, os 10 primeiros colocados. Então, é, participem. Então, vamos fazer aqui o, o nosso chaveamento. É só entrar na Bet365, jogar gratuitamente... Vamos começar com o grupo A, Holanda em primeiro, né galera, a gente colocou? É, Holanda primeiro, Catar. É... é. aí a gente, eu aí, coloquei aí o Catar, não... né, vocês não colocaram o Catar, é. né, vocês estão entre a... Equador e Senegal, né, Equador e Senegal, né? Senegal. Não, agora né, eu tenho que decidir e a gente é. joga para a galera também, Sim. então vamos ver vamos... o chat aí para nós e todos os três concordam que Holanda é primeiro, né? Segundo concordo. Nós. É, isso aí é unanimidade. Quem é o segundo, galera? Galera, manda no chat aí para nós. Equador, Equador, um Senegal. Rapaz, tá bem dividido, hein? <laughs> é, não tá. É, não tá meu. fácil não, hein? Ó, tem, deu, deu quase cinco Senegal seguido aqui. Vamos botar Senegal, vai. O Gabigol me convenceu lá mostrando o elenco do Senegal. Achei achei é... que, mais forte que o Equador. Até derrubei o microfone aqui. Isso que Rapaz, é comprar é voto, Milan. Isso é comprar voto. Olha aí, ó. Esse... Esse chaveamento aqui vai estar tá gravado. Olha o criminho do Catar e surpresa da Copa <laughs> Catar, Depois eu vou, eu, vou, eu vou gritar sozinho, velho, se, se vier a surpresa do Catar, velho. Ulisses ah. Costa, deixa o Catar para feliz do Milan. <laughs> <laughs> o Rock falou ali: o Equador tem bola parada e físico. Citei bastante essas qualidades do Equador lá na análise que eu fiz sobre eles, viu? Inclusive soltei hoje, né? Hoje foi o Equador, eu tô até meio perdido a gente tá soltando bastante vídeo. Mas eu acredito que tenha sido hoje. Vou até deixar o link aqui da, da playlist. Pode mandar bala aí, Jonas. Então, vamos deixar o Senegal. Acho que foi deu mais voto do Senegal. E vamos botar o Catar em terceiro por causa do Miller, vai. Boa, boa. Não vai boa mudar vai, muito, então. né, não, no é, chaveamento O Chaveamento tem que os dois primeiros. Grupo B. Inglaterra, acho que em primeiro, né? Aí, nossa, agora é complicou. Agora é complicou demais a gente colocou os três com chance, né, aqui no, no grupo B. É, Estados Unidos, é, eu o colo... Gales para mim não tem muita chance, eu não confio muito em Gales. Tá entre Irã e, para mim, né, entre Irã e Estados Unidos. Então acho eu vou que eu vou de Irã, análise... hein? Eu vou de Irã também, vou na análise do Gabigol. Bo bora deixar o Irã então, bora deixar o Irã. Inglaterra, Irã e Estados Unidos, país de Gales, tá top. Bora, bora para o grupo C então. Isso aqui é a Ar Arábia Saudita em último, né? É Saudita em último cara, acho que Polônia na frente do México, hein? Sei não. E agora, hein? A gente tem essa e questão agora? da tradição, agora, agora, mas tem um é. México que não tá chegando bem. Eu agora acho não sei se que eu confio na tradição. Tem o Lewandowski, Lewandowski. Lewandowski. O time, você você que analisou esses times, Gabigol. É, a, a Polônia é realmente só Lewandowski que eu ou tenho outros bons jogadores. Pô, chega com o Zilinski muito bem. É, tem dois alas muito bons, que é o, o Zalewski, que joga na Roma, e tem o Metcash também, que é do Aston Villa. Dois alas bem interessantes. problema que eu não sei se a, se a Polônia vai jogar com três ou quatro zagueiros, né? Tem essa dúvida, porque durante as eliminatórias e Nations League, eles deram uma alternada, tá? Eu acredito que a Polônia joga melhor com três zagueiros, tá? Então aí eu acho que. Que potencializa melhor o elenco, né? E tem uma bola parada também muito forte. O México, assim, que eu vi, cara, é que o México é um time mais perdido. E, assim, o que pesa contra o, o México hoje é, não é nem a questão do elenco, é a questão que é um time que ele não é muito bem, muito testado em, em alto nível. Então, é difícil até de analisar. Isso daí eu estendo para Estados Unidos e Canadá também. Porque, assim, eles pegam uma eliminatória muito fraca, sabe? Então, dá uma falsa impressão, às vezes, que tá muito bem. E vendo ontem, ontem eles perderam para a Suécia. Perderam para a Suécia no amistoso e tinha praticamente o time todo: Hector o Alex Vega, que joga no futebol mexicano, também estava titular. É, tem o problema do Raul Jimenez no ataque. Então, assim, pesando, né, friamente, esquecendo a parte de. só da. da, da questão de sempre passar para a próxima fase, aí eu talvez eu iria de Polônia hoje, né? O mas tema. é muito eu, difícil, é uma eu, escolha eu sinto... muito difícil, viu? É, então Realmente, ganhou não. Polônia. O Jonas foi com Polônia também, né? Então ganhou Polônia. Ah, mas sei não. Se a gente for pela tradição, o México tá nas oitavas desde 94 também, né? É. E, é não. E tem é um grupo, assim, tem a favor e contra. É. É. Vamos botar. Vamos botar. Vamos o colocar México, a galera né? do chat. Vamos ver. É, vamos vamos colocar a galera do chat, do chat. Vamos ver quem decide. Galera aí. decide. Joga essa bomba é com, uhum. com vocês aí, viu? Com vocês aí. Polônia fraca demais. México. Polônia. Pai, difícil também. Vai estar tá bem dividido. Isso aí é complicado demais. Né? É, o Alice Pavão é? falou ali, ó. Irving Lozano neles. Pô, Lozano, um dos melhores jogadores do México. Aí, Mas, ó, o Héctor Herrera já não tá tão bem. Eu gosto muito do meio campo do México. Ali tem muita opção, por exemplo. O Andrés Guardado, o Edson Álvares, que joga no Ajax. O Eric Gutierrez, que é do PSV. Tem as qualidades também. Os duas equipes que tem a qualidade. Acho que, deu, acho que deu mais Polônia aqui, hein? Deu mais Polônia aqui, ó. É, tá começando os votos ali, a partir de Polônia e México ali. Vamos ver. Polônia o, tem um pouquinho Ulisses mais. Foi, o tá 2 a 2 tá 2 a 2 ali. Polônia México, México Polônia. Vamos ver o próximo ali. Se quem ganhar. O próximo define. que aparecer. O próximo que aparecer <laughs> define. Vamos ver, vamos ver, vamos ver quem vai votar. Vota, volta Polônia. Thales tá, deu Polônia. Polônia. Sim. Beleza. Bora manter a Polônia então. Bora pro grupo Bom. D então. Aqui ó, Dinamarca em primeiro, hein? Mas colocou surpresa. Vamos manter aqui Dinamarca em primeiro. Boa. E, fr e França passa em segundo. É, aí eu acho que não tem muita questão de é, não mesmo. tem muito o que fazer. A que... Vexame, então já começa a dar o vexame na fase de grupo, já, né? É, mas seria <laughs> muito vexame ficar na fase de grupo, né? Então aí é um é. vexame leve, ficar segundo. É. Ó, eu sei não, eu, eu acho que a Tunísia ainda passa a frente da Austrália, hein? Acho que a Austrália é uma piores. É, selecidas. aqui tanto faz também. Aqui é que não... aí tanto faz, né? Não. Tô sendo muito detalhista. também. Aqui não tem nem quem cair e vai para fase da Sul-Americana ou a, a Liga Europa, né? não tem isso, né? Então... Podia, ter é. uma, um, podia ter um outro chaveamento de Copa é. para campeão, subcampeão da Copa, sei lá. Seria uma Copa Prata. a mesma taça, só que de prata, tá ligado? Daí vai para outro lado da chave. Ó, é. o Mauro Japa meteu aqui o Gabigol que a é Argentina e França nas oitavas. Olha que delícia, hein? É. Ai, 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 hein? <laughs> Bora aqui para o grupo E. Espanha, Alemanha em primeiro, né? A Espanha, a gente colocou talvez. É, corre por fora as duas, né? Foi, né? É, eu acho que aí, para mim, Alemanha e Espanha também. É, é, a, a, gente a gente até chegou aí, a colocar sabe? o Japão como chance Já de oitava, né? Coloca né? ah, é. o Japão. Ah, mas nem... É os é dois não tem como ainda. Não, não. Tá Sim. certo. Não tem é, como colocar o Japão segundo, né? E tirar o Alemanha ou Espanha, e, e galera, Esse vocês estão vendo aqui como é fácil? Aqui eu já estou montando um jogo aqui, ó. Se a gente acertar tudo isso aqui, a gente ganha 5 milhões que é o checkpot. hein. Então, Esse ó, é, quem, é, quem não isso, fez hein? ainda o, previsão do torneio da Bet365, é só você ter sua conta, já vai aparecer na página inicial, clica jogar, é isso que a gente está fazendo aqui, é bem tranquilo, só salvar seus palpites e você já está concorrendo. E é, se a você acabar quiser criar conta na, na Bet365, tem o um link aqui na descrição da live, só clicar. E aí vocês vão poder escolher as casas de apostas ali que são recomendadas pelo clube. Tem Pinnacle, tem Bet365, tem 188bet. Escolham a Bet365 nesse caso para poder fazer esse, esse chaveamento, né? Boa. Agora o Grupo F é dificinho também, hein? O Grupo F aqui é um pouco difícil. Bélgica primeiro. A, a gente colocou difícil, né? chance de oitava... É... é, só o Canadá. Croácia, Marrocos Pô. e o, o Canadá a gente colocou cair na fase então o Canadá seria nosso último na lógica sim. ficaria entre Marrocos e Croácia né cara mas aqui acho que Croácia está um degrauzinho à frente né não tem como não visto que são eu acho também eu acho, acho... indo pela lógica é. Croácia Croácia também concordo. vamos pela lógica aqui Brasil acho que serve na frente né que a gente colocou Isso. A nossa análise Suíça a terceira um e Camarões quarto né é sim. Tá também aí. aqui não vou mudar nada. E o H aqui complicado também. Vamos, acho que botar o Uruguai ou o Portugal hum. em primeiro, hein? Hum, aqui é difícil, hein? Ah, Portugal Caramba. primeiro, cara. O Uruguai não dá para colocar é. primeiro, não. É. Eu acho que Portugal tem, tem mais time tá? e tal. Acho que confirma o favoritismo. É... E aí o Uruguai e a Coreia é, tá em terceiro. Sei não. Vai bater assim? <laughs> é, eu gosto. Eu acho que o Uruguai é segundo. O Uruguai primeiro é, cara, é surpresa. Uruguai é primeiro, hein? Seria surpresa. Seria, é. Com certeza seria surpresa, né? Né, pela lógica, isso daí mesmo. Bora pro mata-mata? Bora pro mata-mata agora, velho. Agora o bicho vai chegar. Ô, ô, Jonas, só pra, só pra entender aqui, pra galera entender. Se você acertar o chaveamento de quem passa nas oitavas, você já ganha cinco mil, ou seria não, total? é assim, você tem que acertar tudo. Acertar a posição de todos hum. os times, aí, os 5 milhões. Esse é o jackpot massa. Porém, se, a, é, você não acertar tudo para ter prêmio. Se você for acertando as coisas... Tem uma pontuação lá, se acertar cada um time na fase de grupo, acho que é 10 pontos. Acho que nas oitavas aqui, quem passar nas oitavas, a chaveamento das oitavas é 20 pontos. Depois tem que ver certinho lá, mas é vai ter pontuação para todos os que você acertar. E aí vai ter uma classificação do, de todo mundo que está participando. Aí acho que. Aí tem premiação para os 10 mil primeiros colocados. Ah, Mas eu acho massa. assim: o, o Legal. primeiro ao décimo é um prêmio super top também. Mesmo, uhum. mesmo errando algumas coisas, se você acertar bastante coisa, pode ganhar um prêmio bem, bem interessante. Show Depois de a gente bola. passa pelos prêmios aí. Bora aqui então pro Mata-Mata. Holanda e Irã. Acho que é Holanda aqui, né? A gente colocou surpresa Holanda. da Copa, não foi? Holanda. Holanda nas quartas. Olha aí. Aqui foi é, Argentina, né? A gente colocou França Vexame é e o Vexame vai isso? ser justamente esse. Argentina nas, nas quartas também, França Vexame. Alemanha e Croácia aqui, rapaz. Uh... Ah, Alemanha, velho. É. Acho é. Que a Alemanha Mas, ainda Mas acho pela camisa, né? É, tô indo na é. camisa a camisa total agora aqui. <laughs> Alemanha a gente colocou o quê? Era. No... Alemanha tá no. Corre por fora. Corre por é, então fora. então é Alemanha mesmo. A Croácia é. ficou aqui no chance de oitava, né? É. Vamos, vamos então aqui de, de Alemanha mesmo. Aí aqui Brasil, né? tem como não, né? Uhum. Brasilzão, né? Brasilzão. Brasil e Alemanha vira. nas quartas. Nas né? quartas já hein? seria top, hein? Revanchezinho. Revenge, revenge. <laughs> Inglaterra e Senegal, sem mané acho que é complicado. Aqui Inglaterra passaria, né? Inglaterra, Inglaterra zebra, mas é que assim, Inglaterra é cheio de zebrar, né? Mas. Dinamarca. Dinamarca aqui, que a gente colocou a surpresa na Copa. É, a gente tá na dúvida se a Polônia passaria, né? É, se foi... né? Foi o chat né, que colocou. Me, me, é. E mesmo o México passando aqui seria a Dinamarca, porque o México sempre cai nas oitavas <laughs> também. Então eu, tô eu, acho, eu acho que nesse ponto aí a Dinamarca passar de qualquer jeito. Sim. Aí Bélgica se põe aqui sem, não, hein? Aqui é difícil. é Ah, esse Aí, cara, eu sou Bélgica também. Eu, acho que eu também, é, eu também acho que Bélgica. É. Bora de Bélgica. Mas tu colocou Bélgica. Bélgica vexame, né, Caetano? Ou não? É. Tu queria, Mas né? Que... A gente colocou como gente por corre fora, por aí. fora. A por fora. É, então. A é que o é... Que Bélgica... Se passar aqui, e aqui Portugal serve, Rapaz, Portugal pela revanche Portugal. Do, da, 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 das eliminatórias. E tem também um fator aqui: o, o Portugal, acho que só não ganhou lá na, na Sérvia, nas eliminatórias, porque não tinha o VAR ainda, lembra? Cristiano Ronaldo fez um gol ali, ou não tinha a VAR. Bola entrou. É verdade, a bola entrou, teve. entrou bastante, o juiz não deu, não tinha VAR. É. Mas, mas assim, é aquela questão: se a Sérvia for as. Eu até, colo... <laughs> até pensei em colocar surpresa. Também não acho impossível Portugal, é, Portugal ser eliminado por uma Sérvia, né? Mas. É. É mais aqui ele é mais tá favorito. jogando na lógica, né? tá jogando é. na lógica da maciota agora. Agora não é a hora Sim. de ousar. <laughs> Já usou na tier list lá, na nossa opinião lá, mas também é difícil. Verdade. <laughs> Pô, Holanda vai cair pra Argentina, Argentina. Que de Que pena, hein? Rapaz. Ah. Argentina aqui? Ah, Argentina. E, é, a gente eu colocou mais favorita. Né? Tem que colocar. Mas vai dar Brasil Argentina aí. Rapaz, a na semifinal, é. velho. Que delícia. Aqui hein? eu boto dinamarca. dinamarca, hein? a gente colocou ai, surpresa ai, da Copa. Ai, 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 da Copa ai, ai, e ó, a Inglaterra essa... a gente colocou o quê? Inglaterra. Inglaterra, Inglaterra a gente, a gente tá. A surpresa fora. é a Dinamarca, pô. Se a, se a Dinamarca cair nas quartas, não seria tanta surpresa assim. É. Vamos deixar pra galera esse daqui? Vamos deixar pra galera, acho que é mais. Dinamarca ou Inglaterra, galera? Vou colocar aqui, ó. Inglaterra. Cinco primeiros que aparecer Inglaterra ou Dinamarca, a gente. Pum, pum, oh, tá complicada Complicado, hein? Complicado. Dinamarca já um. Apareceu um Dinamarca aqui com o Darcy. e Dinamarca, hein? Ó, oh, Dinamarca, galera. Foi Dinamarca aqui. É. Ó, é. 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 o Leandro Rodrigues mandou ali o... O passa, mas... Caramba, a maioria da só galera. Só Dinamarca só, só Dinamarca. Dinamáquina, Dinamáquina. É, é foi, foi mais Dinamarca. É a a democracia da Copa. Dinamarca passou. A surpresa É a, da Copa. a Croácia dessa Copa. É a Croácia dessa Copa. É. Aqui, é a Bélgica, Turquia, Portugal, a, Tur a Turquia da Copa 2002. Sim. É verdade. Aqui é difícil também, Bélgica e Portugal, hein? Eu, eu vou de Portugal mais pelo clubismo, mas eu acho que é parede. Eu vou de Portugal também, mas é. Tá, pô, jogo, só jogaço aqui, velho. Só é, jogaço. É um jogo bom. Que você fala assim, você, tipo, você fala assim, Bélgica com dor no coração, fala Portugal dor no coração, mas eu vou de Portugal. É, eu vou ter. E você, Milan? É, eu também, assim, eu, eu vou de Portugal. No fundo, eu bora, acho que confio bora, mais bora em importante. Bora é, com é então Agora semifinal, hein? O Igor rapaz, perguntou se esse modo é grátis aqui na 365. É grátis, é gratis, viu, totalmente grátis. É só ter conta. E você já vai aparecer participar. o banner na cara ali. Já aparece é. o banner lá: 5 mil, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Acertar a Copa do Mundo, você clica lá, joga agora, você faz. Argentina e Brasil, rapaz. Difícil, Aí é brasa. Mas vai ser um jogão, hein? Jogão. jogão sem jogão, favorito, mas... revanche da Copa América, rapaz. Jogo bom aqui, hein? Semifinal. É que esses horários não estão certos, né? sete horas ali, deve ser horário local no caso. É, possivelmente. E Brasilzão. Não tem como, Brasil, não, né? Não tem como colocar a Argentina aí, não dá, né, velho? E aqui Portugal eu vou, hein? Eu, vou eu acho que acaba a surpresa da Dinamarca dura até a SEMES, é. Portugal. Rapaz, vai ser nossa. final. Brasil-Portugal, é Portugal. cara! <laughs> Ai, cara, e agora, hein? Brasilzão, né? Não tem como, né? Brasilzão, tá maluco? Tá maluco? Eu voto no. O Jonas é português, cara. Jonas é português, é verdade. Eu vou votar em Portugal com o 7 mas vocês dois vão ao Brasil, então vai dar Brasil. É, mas ó, o Jonas tá torcendo Portugal, viu? Ah, mas Portugal. Sei, não. mas ó, Brasil, Portugal, ali na eu, final, tenho, eu tenho um motivo muito bom, Alexa. além do Brasil né, ser campeão, ser ex e tal. Eu tenho um segundo motivo muito bom, porque o Cristiano Ronaldo disse que se. Portugal foi campeão da Copa do Mundo, ele aposenta no dia seguinte. Então, eu quero ver Cristiano Ronaldo mais um pouquinho. Brasil campeão, todo mundo vê mais Cristiano Ronaldo e todo mundo fica feliz. Mas Aí, seria um Felipe. baita no final de carreira, hein? Imagina levantar a taça do mundo e acabar, velho. Seria uma baita ser história. Forte, uma assim baita como história. também é, o Messi seria uma baita história, cara. Você imagina? Sim. Acabaram de perder o Maradona. E o Messi nunca teve tão envolvido, né? Tão Já teve a chance em 2014 ele não conseguiu, o em é, jogou para fora. É, já no provavelmente na sua última Copa do Mundo. Pô, seria uma baita história, cara. Messi Cristiano Ronaldo ganhando a Copa do Mundo, seria putz. Mas eu prefiro ver o menino Ney. Bora de Brasil, então. Daí é só é, você, campeão, salvar as né? previsões. E aí você pode editar até domingo. Aí você pode consultar aqui a leaderboard, que a leaderboard acho que a pontuação Aí tem a premiação aqui que assim, o Jackpot e outros prêmios, ó. É, deixa eu botar a pontuação pra galera primeiro aqui, ó. Ver mercado. Ah, não, peraí, acho que não é aqui, não. Deixa eu voltar aqui. Tinha um banner da, da, da pontuação. É, a galera que, por exemplo, que tem amigos que vão começar a postar agora na Copa, é, ou também familiares, enfim. É, recomendem os links do Clubão, cara. Porque assim vocês ajudam a gente a continuar criando conteúdos gratuitos, a fazer as lives aqui também. Então. Utilize os links do clube para poder criar as contas, tanto na Bet365 como em outras casas de apostas. Então a gente vai deixar o link aí na, no chat e também na descrição do vídeo para vocês. Boa, aí a pontuação, ó. pontos por previsão correta, fase de grupo, os 10 pontos, bônus de previsão do grupo. 10 pontos bônus se você acertar de 1 a 4, né? acertar exatamente as 4 né? seleções, cravar exatamente no grupo. Oitava de final, 20 pontos, quartas, 40, semifinais, 80. Acho que final aqui não tá aparecendo, mas também deve valer bastante. E aí, galera, a premiação aqui, ó. Primeiro lugar, 500 mil. Vamos por si, não acertou o jackpot, mas você acertou em primeiro ali do, do, dessa pontuação. 500 mil, 125, 75, Caramba. 50, 25. Do, do sexto ao 20, 5 mil. Então, até, os, até, até a posição 100, você pode ganhar milão ali, ó. Baita premiação. E aí, vai até premiação por 10, 10, 10, é, 10 mil aqui, que é 5 reais no caso, né? Do 5 mil até 10 mil. Ah, premiação reais. legal, cara, bastante. Premiação chance. top, pô. De ah, gratuito ainda. É só abrir então... é a conta aí e, e participar. Então, não, e o primeiro, dinheiro, e, e tipo, se você for o cara que mais acertar, ganhar 500 mil, não precisa acertar tudo, né? Jackpot é 5 é. milhões, bar, e quase impossível o jackpot mais. É, o jackpot via... é muito difícil. É. Mas aqui, tentar pegar, sei lá, você ficar numa posição 50, assim, 2.500 pau aí pra você. Já tá top já. É, e de, de graça até onde né? né? O Leandro perguntou eu creio que não, né, Jonas? Aqui Dá pelo... pra alterar até do dia 20, ó. Se a gente vir aqui em editar, é, previsões aqui, eu posso editar até o dia 20. Antes da Copa, editar. então, é. Leandro. É, porque depois posso... também não tem é. como, né? Porque você vai... Não tem como você alterar Sim. depois, que você já colocou o primeiro, o segundo, já fez aviamento, né? Não tem alteração. Eu, depois. Acho que, eu acho que é só até o dia 20, ó. É. Você pode fazer é, não o não tem que você quiser. Como. É. Se você colocar os oitavos, não tem como você voltar o time, né? Sim. Eu acho que é isso daí. Rapaz, show caramba. de bola na Brasil Portugal, essa aí eu saía, não, não esperava essa final, cara. Foi meio é, surpresa. Foi meio inesperado. E vai é ser mesmo. da hora, porque imagina Brasil e Brasil Alemanha nas quartas, Brasil Argentina na sede. Nossa. Brasil e Portugal na. Né? E Brasil e Uruguai deu também, né? Uhum. Uruguai nas oitavas, né? Se o Brasil for exa nesse chaveamento, vai ser top, velho. Só, só pedreira só. É, então, é verdade. Nossa. E, e aí até o Everton falou ali, aliás, abraço, Everton, tamo junto. Ele falou: ah, a Argentina vai classificar em segundo, vai pegar o Brasil na final. Verdade, se a Argentina classifica aí nessa lógica nossa. Em segundo colocado, pega o Brasil na final. Rapaz. Não rapaz. é o chaveamento, ó. O Leandro quer que os, o Hexa venha. Oi, <laughs> oh, vamos, vamos colocar a zoada de artilheiro aí pra gente debater, Joana. Já tá aí na, na 365. A gente manda bala a gente na zoada de aqui. artilheiro. A gente comenta nossas Acho opiniões. É... Vencedores finais, não. Melhor é longo marcador. prazo, não é? Aqui, ó. Chuteira de ouro, cadê? Bola de ouro é legal também, hein? Dá uma discutida, em Bola de ouro, hein? Oh, massa também, ah. para debater melhor aí. Melhor jogador da Copa. Hum. É Messi, Neymar, estão mais favoritos oh, aqui, ó, de isso. 9 e 12. Benzema, 13. Mapé, 13. Eu acho isso difícil o é Benzema, aqui. velho, não sei porquê. É, se, gente... se ele tiver com a sorte lá da Champions League, lá de fazer gol, adoidado. Mas, mas a França, pra gente, é vexame, né? Não teria é, muita é, lógica. Sim, difícil. É, por, por nosso chaveamento, o craque da Copa seria ou, ou Messi ou, ou, ou Neymar. Neymar. É, é o... o Cristiano Ronaldo também, né? É o Cristiano Portugal Ronaldo, no é. final é. Tá sem moral Acabou o Cristiano Ronaldo, tá? Ronaldo aí, velho? Essa odd tá boa do Cristiano Ronaldo, hein? Não é uma odd? 20, é, é odd. 21? 21? Caramba, então, tá Sim. sem moral o Cristiano, hein? Sim. Mas é difícil também, que o não tá numa fase boa, tá, tá difícil, é. tá complicado. Né? É que assim, Portugal é. Eles, Quem eles foi, o craque, foi o Mbappé, o craque da última Copa? Foi o Mbappé? Foi, foi né? Foi o Mbappé. Foi, foi, né? foi o Mbappé. Foi, foi. Gabriel, eu quero saber sobre o Não, ele, verdadeiro. Aqui, eu acho que eles deram um prêmio de, de jovem, né? Melhor jogador jovem. Pro Mbappé? Deixa eu ver aqui, ó. Melhor jogador da Copa. jogador da Copa 2018. Deixa eu ver aqui. Porque, se eu não me engano, eles deram. É, foi o Luca Modric e o Mbappé foi o jovem. Ah, o é um prêmio de consolação pro Modric, né? Isso que é a verdade. Ô, Gabica, deixa eu perguntar uma coisa. Esse aqui pode dar o win, ó? Harry Maguire pra começar o primeiro jogo? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Harry Maguire, começar o primeiro jogo titular. 1,44. Pode dar o win pode. aqui? Ah, mano, tá mano. Lo... Oh, ainda mais que o... tá cheio de desfalque na Inglaterra na defesa. <laughs> Boa. O, o, o Maguire, tem além de tudo, é o... capitão da equipe, né? A não ser que o Saltgate surpreenda, mas ele gosta muito do Maguire, viu? Ele é um cara que... Trata o Magoia como jogador de confiança, né? Você então... viu, viu esse mercado que tem aqui, Gabigol? O melhor marcador da Liga. De todos os jo jogadores da Bundesliga, quem vai ser o tem, melhor que marcador? quem vai fazer mais gol na Copa. É, tem o da, da Liga, tem o da Liga é, One. Legal também. Esse aí, hein? Legal esse aí. O Harry Kane, 3,50 para ser da Premier League. Sei não, hein? Aqui, ó. O, o Gabriel Jesus reserva, não disputa. O Darwin Nunes talvez não chegue em umas oitavas, mas já caia logo. O De Bruyne também é mais assistência do que gol, talvez. É. Tá o Richardson tá baleado. Richardson tá baleado. Pegar um Harry Kane ou o Cristiano Ronaldo aqui, acho que é bom negócio fazer um Dutch aqui, hein? Olha. Tá, tá interessante. São mercados é, alternativos né? legais aí na Bet3G. Tem, tem, dá pra meter o Richardson nessa patota aí, viu, mano? Mas é que o Richardson... Também, assim, baleado, tal, é, baleado É. O problema do Richardson é lesão, mas assim, eu acredito que ele vai ser o cara que mais vai empilhar gol no Brasil, hein? Pode A frente do Neymar. E Itália série A, aqui sei quem entende mais Gabigol, do italiano. Lautaro Lutz. Martins. Lucaco machucado, talvez não consiga nem jogar o de Bala também, além de ser tá lesionado. Aqui tá mais ele, aqui ele é, as vozes. é banco. Tá mais parelho que é. os não faz gol em Copa. O Rafael Leão é, não se sabe ainda se ele vai ser titular, apesar de eu achar que ele vai ser. O é de ser... Maria aí pode ser uma. O de Maria, cara, fazendo gol aí pode é que ser. Ele, ele é titular aí. o da Argentina ou de Di Di Maria é Maria? titular. De Maria é titularíssimo. É. É a melhor coisa de, de, de Maria, jogo, cara. 17, velho? É. Caramba, porque o Maria, o Lautaro é, titular é. Também, né? o, Lato, a o tá titular é o titular Lautaro é contra 17. É. 17 qual a lógica aqui né É, porque o Lautaro é centroavante né? é, mas, é mas, para ser mesmo. tão discrepante assim é. tá ligado eu acho e que quem Liga mais vai fazer gol na Argentina vai ser o Messi né o Messi é o Messi joga Ligue 1 aqui, né? Ó, Ligue o e o Messi tá 3,25. O Messi não entra nessa briga Hum, entendi. entendi. A é só da, é verdade. da Série A. Não, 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 entendi. É ali da, da Ligue 1 ali. É pegado, hein, cara? Porque é assim, velho, pegado, É pegado hein? Pegadaço, é o trio porque do PSG, assim. Né, isso, é, é o além do PSG. de ser o trio do PSG, a gente tem que levar em consideração que o quê? Tiver pênalti. Pênalti falta no Brasil? Neymar bate. Pênalti falta na Argentina? Tiro de meta? Messi bate. Messi bate, é. E o Mbappé também bate pênalti na, na França, né? Eu acredito que. Ou ele ou o Benzema, mas eu acho que. Ele acaba batendo os pênaltis, né? Será se que, no vai, PSG ser ele ele que tá vai bater? Que ah, é ele? Se é no PSG, ele tá batendo. Ah, apesar que, perdão, tem mais um Crisma é também não. dividindo isso daí, viu? Tem um Crisman dividindo essa... essa responsabilidade, né? Hum. É, não sei, cara. Esse é cara é pode difícil. dar briga aí. Será que vai dar briga pra e bater pênalti? Assim, de, de olho fechado, olho fechado, eu, eu ia de Messi. Porque eu acho que a bola rolando, o Messi faz mais gol que o Neymar. E aí o Mbappé fica de fora. Boa, deixa eu ver se tem o, o Chuteira de Ouro aqui, eu não achei ainda, meu. Tenho tem tantos dono. mercados aqui, tanto mercado, tem o Luva de Ouro, goleiro. O Alisson tá mais favorito aqui, Curtoá, depois nós. Isso aqui é difícil apostar, não tem como, não. É difícil, Depende muito é. de quem, qual seleção vai chegar mais longe. É, é, o... é quem chegar mais longe e tomar menos é. gol, né? Exato. E aí o Brasil leva vantagem, porque o Brasil é uma das seleções mais consistentes defensivamente. Esse aqui, isso ó, vocês acham que. que... Vocês acham que tem chance de campeão inédito? Inédito aqui seria talvez um Portugal, um Holanda, 3x5 aqui. a Dinamarca também, que colocou surpresa, né? Pô, pensando no chaveamento, acho difícil, hein? É difícil, é difícil. Tem o Uruguai, Uruguai O Uruguai não daria, o Uruguai já foi campeão. Não, mas o Uruguai campeão, seria muita zebra. Cadê O pessoal tá falando bastante aqui, ó, vencedor e melhor marcador. Pegar, por exemplo, o Brasil e Neymar aqui, ó. Eu Caramba, cada, cada combinação doida, você viu aquela ali? Argentina, Brasil e um Rio <laughs> Brasil e. Que é Brasil, Brasil campeão é e artilheiro. <laughs> Cara, cada mercado que tem aqui, velho, tá doido. Ó, se o Pombo tiver em condições, eu acho é que ele vai boa, empilhar a gol nessa é. Copa, viu? Ó, de 51, imagina o Pombo artilheiro e o Brasil extra. Ó, de 51. É. Vai tá ódio, hein? Viu? Não tem o um mercado de. O mercado do, do melhor jovem? Deixa eu Dá ver uma olhadinha aqui. aí. Isso seria legal pra gente discutir. Melhor né? marcador tem ali, ó, em cima. Tu passou... Sobe um pouquinho mais. Aqui, ó, melhor marcador o é o melhor artilheiro. O né? aí, aí. artilheiro, Harry Kane. Cara, o Harry Kane também... A Inglaterra é um time que, que... De certa forma, faz gol de duas formas. Ou o Harry Kane de pênalti, ou fazendo gol com bola rolando... Ou é uma guarda de cabeça, né? isso que ele tá, ele tá artilheiro e ele bate pênalti, né, cara? Pesa muito isso daí. É, o Richardson e... não bate pênalti, isso que é o problema, né? O Neymar que bate, né? O Harkin foi o artilheiro da última Copa, né? Isso que eles nem chegaram na final, cara. Ele fez seis gols, se não me falha a memória. Tô até vendo aqui, ó. Fez seis gols. Gol mesmo. Fez muito gol. Seis gols. O Harry Kane não chegaram nem na final. Cara, isso aqui é difícil também, velho. Porque, sei lá, é o Neymar pode ter uma baita copa. É. Harry Kane pode ah. fazer muito gol na fase de grupos. O grupo da Inglaterra até que é fácil. Tem Irã, Estados, é, Estados é Unidos, e eu... Gales. Sabe por que eu não... Eu acho assim, o Neymar, ele bate pênalti. Mas o Neymar hoje, ele não faz tanto gol assim. É, não... Ele tá jogando mais atrás, em de, de seleção. campo, é. Então eu acho assim: posicionamento dele é menos chance. O que eu acho aí que tem valor é o Messi com a Argentina 12, né? O Messi eu é acho o principal o marcador ali. ali né? Assim, chute no escuro, eu ia de Messi. Boa. Ou se não, Richardson por, pela Odd. Pela Odd também, o, Richard, é, o eu Richardson. Que o, Richardson faz vai fazer bastante gol no o Richardson faz ali o centroavante, né? Ele, o Rafinha é. de um lado, o Vini Júnior, Neymar mais equado, e o Richardson ali faz bola enfiada, bola aérea. É. Eu acho que o Richardson realmente, aqui, esse ódio 23 aqui. Se ele, eu fosse e ele tá na sequência Brasil, boa, né? Na seleção brasileira, Eu preferia, eu agora preferia aí. o Richardson do que o Neymar apostar aqui, se eu fosse apostar. É. Eu também pensei, Richard pela Richardson questão corre, da Ode Quais então. são as, as notícias do Richardson? É que ele tá baleado mesmo? Ah, ele teve aquela lesão, né? Que quase tirou ele. E, e agora ele, ele tá numa recuperação, né? Mas ele chegou a jogar pelo, pelo Tottenham? Deixa, deixa eu só ver aqui. Antes dessa parada, é, ele jogou contra o Leeds, né? Ele chegou a jogar contra o Leeds, foi. saiu do banco, se não me falha a memória, isso mesmo? Não, chegou. entrou de titular. Né? E eu tava vendo os números do Richardson, sem bater pênalti, né? Não que é demérito, tá? Só para comentar. Foram. nas eliminatórias, ele foi o vice artilheiro atrás do Neymar. O Neymar fez oito, ele fez seis, né? Nas eliminatórias. Agora, eu não sei quantos gols esse daqui do Neymar foram. aqui, gols e pênalti. 4 de 4, ou seja, dos oito gols do Neymar, metade foi de pênalti. Então tem que ter pênalti para o Neymar estar tá à frente do, do Richardson, de certa forma. Boa. Boa. Acho que aquele mercado não tem, Gabigol, do, do mais jovem. Pô, pena, velho. É, é... e eu achei que ia ter também, porque tem, tem mercado para tudo que é gosto ali. Olha <laughs> o Leandro Rodrigues aqui. perguntando aí se Pedro joga. A Pedro acho que é reserva do reserva, né? Acho que dificilmente o Pedro deve entrar, né? é. Eu acho muito difícil. Apesar que ele seria. Seria bem legal ver ele, né? Ver. Mas só para gente trazer aqui para a galera: ó, é, aqui, ó. Consegui encontrar aqui um mercado. Aí ah, é o mercado da 365. Aqui, ó. Encontrei o um mercado aqui da, da 365 para essa parada. Achou mesmo? Aham. Uhum. Quer colocar na tela aí que eu. É que eu peguei num blog aqui, mas ah, eu, blog. eu compartilho. Não tem problema. Boa. Aqui, Enquanto você coloca na tela, é só responder aqui o Silvan Pantoja, que perguntou se é possível ver de apostas esportivas. Ah, é possível sim. Inclusive, a gente tem cursos gratuitos, que pelo menos você vai ter a, a visão de como seria possível você viver de apostas esportivas. Você tem que entender várias questões aí de, de como funcionam as casas de apostas, como as casas de apostas ganham dinheiro em cima dos apostadores, para você tentar encontrar uma brecha nelas. A questão das odds de valor, que é o valor esperado positivo. Então, são diversos fatores. Que você tem que ter conhecimento para ter a possibilidade de ser lucrativo. E justamente nesse curso gratuito que a gente tem né, lá no Learning Batch, no Clube da Aposta, a gente tem dois cursos: um curso mais iniciante, um curso agora que a gente lançou recentemente, que chama Dominando as Apostas Esportivas, que aí sim já fala mais de precificação, como encontrar boas apostas no mercado. Se você não tem é, acesso ainda a esse curso, a gente vai colocar o link aí na descrição. Deixa eu pegar o link aí. Alguém tá, tem um link fácil aí? Deixa eu colocar na descrição. E aí o Silvan entra e faz os cursos. E aí, pelo menos, você vai ter uma visão de como você pode ser lucrativo aí nas apostas esportivas. Deixa eu ver se eu pegar o, o link Eu aqui. pego aqui, eu pego o link aqui. Você pega. Colocar. Beleza, pode a gente, ir, já, a gente já coloca mandar no mandar. chat aí. Boa, manda bala aí, Gabigol. Ó, ah, melhor jogador jovem da Copa aqui, as odds. O, o favorito é o Judy Billigan, né? Jogador do Borussia Dortmund da seleção inglesa, vai ser titular na Copa, Ode 4. Pedro é o segundo da Espanha com 6. E cara. Então, subestimando sub o Muziala, hein? Pô, o Muziala tá jogando pra caramba, hein? 6,50, o Muziala aqui, terceiro favorito. Hoje a gente tem Caio Saca, Gavi, Giovanni Reina. Nossa, ainda Eu achei vem... aqui, Gabigol. É que tava, sem, tava... competições especiais só o nome. É isso aqui, Ah, mesmo, então né? boa. Então, fica mais, fica mais legalzinho fica mais fácil, pra mostrar é. aí. Boa. Deixou. Eu... É isso daí mesmo, né? Na... Sim. Aqui, ó, o, Jú o Júlio Billigan, Pedro Gonzalez... Ah não, tá aparecendo, ah, ah, não tá aparecendo ainda não, Jonas. Não tá? tá acho que tá, deve estar tá em outra aba. Tá mostrando a aba da 365 anterior. Ah, eu coloquei. Verdade, peraí. peraí, peraí vou colocar aqui, ó. É aqui que tá, ó. É... Competições especiais. Cadê aqui? Ó, competições especiais. Primeiro jogador jovem. Agora sim. Pô, o, o Vini ele não pode participar, né? Por causa da, da questão ali do, de meses. Então... O... <laughs> Ele não entra nessa, nessa lista. Quem entra é o Rodrigo. Rodrigo, né? Ó, de 41. Aí temos também, ó. Esse Gavi o... aqui Ele é titular, não é? O Gavi da Espanha. O Gavi vai ser titular na Espanha. O Rodrigo é complicado porque ele não é titular, né? Ele deve entrar, talvez, algum jogo ou outro. Mas é, é mais fácil apostar em algum titular. E, aqui, ele, né? né? E assim, na mentalidade do Tite, ele é mais reserva do Neymar do que um jogador que joga pelo lado. Então, talvez, né? O Rodrigo até joga em menos por conta disso. Sim. Né? Uh, o, perguntaram ali, o Álvares argentino se reserva da Copa? Vai ser reserva. Tem, o, o Álvares tem, tem menos de 21? Deixa eu ver se ele, se ele aparece por ali. Ah, ne, ele nem aparece. Olha o Gilson Bennett que eu citei ali da Costa Rica, tá lá. Ó. <laughs> Olha cadê, 250, cadê. lá embaixo. 150. Não, a boa é aquele é que Neco, que Neco Williams do País de Gales. Eu falei que o País de Gales vai ser surpreso, né? Neco Williams vai ser artilheiro da Copa <laughs> e vai ganhar o bola de ouro da Copa, né, Williams? É, não tem jeito, cara. É um time que tem que ir longe ali também. Então, por isso que pesa jogador inglês ali em cima, Sim. né? Tem bastante inglês. É... França tal. Mas, assim, a minha opinião, cara, é que, assim, futebol, futebol, futebol mesmo. É um cara preparado, que tá pronto para assumir. O BO é o Musiala. Pra mim, eu Jamais travaria Muzial. a Muziala aí. Não é uma Odd muito atrativa, tá? Mas, como um palpite, eu, eu lançaria o com certeza. Boa. Bruno o Camavinga não pode vingar aqui, talvez? O Camavinga, talvez. Ele não sabe se vai ser titular, né? É, então. O The Champion andou dando uma Você criticada Você falou que o Rabiú né? tá mais chance, né? É, e além do Rabiu, também eu fanado, o fofanado O Mônaco foi titular na, na Nations. Então, tipo assim, o Camavinga talvez aí seja uma terceira opção, né, nesse sentido. Pelo menos uhum. é o que indica, né? Vamos ver nos primeiros jogos. O Bruno Boa. perguntou ali 2018 foi Mbappé, foi Mbappé, é, Ali não tinha como, né? Era para ter ganhado o melhor da Copa, mas era o pro Modric para dar essa aquela moral, né? Para dividir os prêmios e não ficar com tudo. Acho, acho que é isso, é isso né? Cara. De mercado, né? Passando quase todos os mercados é, até os mais inusitados. <laughs> não, aí, aí a gente foi longe, foi longe. E só para a gente finalizar, vamos, não vão deixar a galera esquecer. Bolão do Clubão, tá? Se alguém cons conseguir colocar o link aí na descrição, ó. Bolão da Copa do Mundo, premiação massa, tá? Aqui a premiação, ó. Primeiro lugar, uma banca de mil reais, mais camisa oficial de seleção, mas o curso plant avançado que o Jonas Caetano fez aí. Segundo lugar, banca de 500, mais uma bola oficial da Copa do Mundo. Cara, bola oficial da Copa do Mundo tá cara, hein? Curso Punch avançado também. Terceiro, 200 pila, Copa da Taça do Mundo, curso Punch em live. E o quarto e quinto ganha uma banca de 100. E o sexto, a décimo, ganha uma banca de 50 reais. Tá? Aqui depois tá todas as regras. Vocês dêem uma olhada Tem um aqui. Um videozinho no vídeo. também, explicando tudo certinho. Não deixa a última hora, hein? Porque se. Deixar para palpitar domingo, não, já, já não vai poder palpitar para Equador e, Senegal, e Catar, tá? Não pode palpitar no dia da partida, então se você é, deixar de última hora aí, não vai conseguir palpitar. Beleza, galera? Ué, tá chegando, é, cada palpita, vez mais perto. Palpita até sábado, até sábado seria o limite, né? Vamos colocar é o sábado. link aí no chat, acho que a gente não colocou. colocou eu coloquei, Telegram. eu tenho o um link do Telegram que eu coloquei. A galera que tá. quiser participar do bolão, entra no Telegram. E lá tem um link, tem um post, dá uma olhada. É o segundo post que vocês rolarem ali no, no Telegram, vocês vão encontrar o link do bolão. Então entra lá no Telegram que a gente vai estar tá postando novamente que tem o bolão. E lá no Telegram Boa. a gente avisa sobre as lives, avisa sobre Power Ranking, enfim, todos os conteúdos do clube, toda a cobertura do clube da aposta na Copa do Mundo vai estar tá lá no Telegram. Então quer ficar atento, quer receber todas as notificações, é só estar tá lá no Telegram do Clubão. Eu deixei o link aí para vocês na, na descrição. Tem na descrição da, da live e também no chat da live aí para vocês acessarem o Telegram, que é gratuito. Boa, só mostrando rapidinho para vocês: a gente tem um link centralizador aqui. Eu vou deixar esse link aqui também, ó, para facilitar. Nosso querido Stefano fez para gente, onde você tem acesso a vários conteúdos aqui que a gente tá fazendo no Clube da Posse. Então, você vai ter acesso à nossa agenda, tá vendo aqui a agenda de lives, ó, bem massa. Não vai dar para vocês ver muita coisa, mas ó. Tem toda a programação de live. E aí, caso você clica aqui para assistir, você já vai direto para o link da nossa live, tá vendo? Então, ó, a primeira live que a gente vai fazer, ou seja, trabalhar ao vivo na Copa do Mundo, Com é Equador narração, e Catar. Tá narração, demais. vai ter um narrador aí. O Arthur está contratado aí pelo Clubão para a Copa do Mundo para narrar. A narração dele é top, hein, galera? Dá uma moral lá para nós na live que vai estar vai tá show de bola. Velho. É, aqui, ó. e aí, se você clica aqui, ó. clica para assistir, você já vai direto lá para a página da live. Ó, que massa. Então, aqui já tem a programação da live, vai ser nosso canal de lives do Clube da Posta. Se inscreve lá, você recebe a notificação, tá? Então, tem toda a agenda, todos os jogos que a gente vai fazer. E aqui no link, você tem ó, o artigo com as análises completas, a agenda da Copa, que eu já mostrei para vocês, os cursos gratuitos e também o Power Ranking da Copa do Mundo. Cara, o Power Ranking tá bem da hora. Bem rapidinho, mostrando para vocês aqui, ó. Vamos lá no Grupo do Brasil a gente ver, ó. Para ranking, a gente tem tudo, cara. Tudo isso aqui que a gente falou, né? E, e muito mais, você consegue ver por aqui, ó. Tá vendo? Aqui, além de tudo, tem embedado o, o meu vídeo, né? Uma análise tática aqui do Brasil, por exemplo. Se a gente vai para o Brasil, e aqui a gente tem o nível do goleiro, defesa, meio-campo, ataque. é o técnico, é o goleiro. Eu sei que para o Brasil fica fácil, né? Mas talvez a gente vá ali para Na Coreia do Sul, também tem, ó, Também tem, ó, Técnico, goleiro, o craque. Jogador para ficar de olho, cobrador de falta, o nível de, da equipe em diversos fatores aqui: tradição, técnico, quem que é o craque, nota 5, né? Que o craque é o Remington, né? Bola parada ofensiva, bola parada defensiva, cobrador de falta. O som tá batendo falta, viu? Fica de olho. E se você clicar aqui ainda, você lê uma análise completona sobre essa equipe específica, tá? Sobre o grupo, na né, verdade, dessa equipe, tá vendo? toda a análise completa aqui do grupo H, por escrito, tudo bonitinho, tá vendo ó? Como Portugal chegou na Copa do Mundo, time base, técnico, destaca, no um trabalhão aqui que a gente teve aqui para fazer. Tem os palpites, Tem um conteúdo, né, recomendados para cada jogo. Palpites recomendados, pontos fortes, pontos fracos, expectativa, tá vendo? Links aqui para você criar sua conta também. E é isso, né? Acho que deu para mostrar tudo oh. aí. precisa dar uma olhada lá. Quem quiser apostar na Copa não tem mais desculpa, hein? É só pegar o conteúdo do Clubão aí, acompanhar a gente nas lives e mandar bala. Fechou. É isso, Olá. rapaziada? Acho que então... é isso, quase duas horas de live aí. Foi da hora a live, hein, galera? Foi top. Foi massa demais, massa demais. Depois a gente vai postar ali nosso, nossa tier list para vocês verem. E vamos para cima aí. Vamos fazer uma ótima Copa do Mundo. Esperamos todos vocês aí já no domingo, então, na estreia. Pra Equador e Catar com narração lá no canal de Lives do Clube da Aposta. Fechado? Algum recado aí? Milan? Jonas? Que é isso, tarde. cara? Que foi isso. muito massa aí. A galera curtiu o Sangalete falou: ó, parabéns pela live, foi massa. Foi massa eu, o, Milan, o Milan, deixa eu falar, eu joguei, eu joguei tênis hoje à tarde do Sangalete. Eu joguei, acabei de jogar com ele. Ah, é, teu agora, amigo Sangalete? É, meu amigo? amigo, acabei de jogar. Eu, eu ganhei de 6-1 no, no set, a, a gente foi jogar um tiebreakão. Aí o Taibrecão ele ganhou de 10 a 6 de mim, velho. Putz, aí ele riu por último e ganhou. Saiu é, de o Taibrecão ali, ele te levou pra pressão, né? É. Poucos, poucos pontos ali, ele te ganhou na pressão. Sim, no sim, jogo mais longo, sim. tu ficou mais tranquilo e ganhou do Sangalete, né? Mas tudo vou, bem. Vou ver, eu, vou ver se eu jogo com ele amanhã cedo, 7 da manhã. <laughs> Vamos ver Uau, se vocês, vocês estão motivados, hein? Vocês estão então, motivados jogar cedo? Hein? Aí sim. <laughs> não, show sorte. de bola, cara. Foi muito massa, foi muito massa fazer. É, valeu, aqui, a galera aí do chat a galera participou demais. Pô, show de bola. Boa, show galera. de bola. É isso. Vem então com a gente, vem com a gente Domingão que aí começa a Copa do Mundo de verdade, né, cara? E não e não deixe o bolão de última hora, hein, galera? Já entra lá no link do bolão, já faz os cadastros, deixa seus palpites. Porque é isso mesmo, é basicamente gratuita a participação, só seguir as instruções lá de enviar os palpites, tá tudo no vídeo lá. Não deixe de participar do bolão também. Fechou, galera. Valeu, aquele abraço e tamo junto. Até o início. Valeu, galera. Boa noite. Valeu, galera.